a mudança da casa trouxe um entusiasmo maior para os meninos, né? E com isso, a adaptação da vida escolar. A maioria nunca estudou em escola particular e trouxe uma ansiedade para eles. Eu não vou dar conta, Luciana, eu não consigo. Mas o clube montou toda uma estrutura para adaptar esse momento de transição escolar, né? Então, ganhamos mais duas pessoas na parte pedagógica para estar acompanhando a parte de estudos. Vem o Paulo para cuidar na parte de exatas e a Bruna para cuidar da parte de humanas e linguagens. Bom, a parceria começou com uma visita que recebemos aqui do Vitor, da Luciana, aqui no colégio, para conhecer nossa escola. Essa parceria é muito importante para nós, do colégio, porque ela traz visibilidade para a gente, ela traz uma marca aí muito forte, que é a marca do Red Bull Bragantino, vinculada ao nosso nome, o que nos traz muito orgulho, muita satisfação. Nos traz também a oportunidade de trabalhar com esses alunos que são atletas, que têm esse objetivo muito claro para a vida deles, né? Mas que a escola pode contribuir com um ensino de qualidade, um ensino acolhedor, um ensino onde se valoriza o respeito, se valoriza o relacionamento, um relacionamento sadio dos alunos. E é isso que eu acho que o Colégio Populus consegue mais agregar para os atletas do Red Bull. Deixar de citar o quanto a escola, né, a Populus, se empenhou para estar recebendo esses meninos na questão da adaptação. Então, foram feitas sondagens, tanto na escola quanto aqui, pelos professores, para ver aonde estavam as lacunas propriamente ditas, dos que já estavam e dos que estavam chegando, para fazer um plano de intervenção. Então, os meninos hoje já estão mais aceitando mais esse novo desafio. Eles estão vendo que é capaz, sim, de acompanhar um ensino particular. Ah, eu acho que o dia a dia está sendo bem corrido, mas foi o que eu escolhi. De manhã a gente vai para a escola. Eu gosto muito de ir, que o nível é muito bom. A gente entende bastante o que os professores têm para dizer. E depois a gente treina, né, de tarde, depois tem estudo de noite. A rotina acaba ficando bem corrida, mas mesmo assim dá bastante tempo para descansar. A gente consegue adquirir os conhecimentos do treino e da escola, tudo certo. É uma fase de adaptação bem difícil, né, porque rotina de estudo, o estudo mais pesado da escola, da minha escola antiga, era muito mais leve. Mas eu estou me adaptando bem, né, a escola é bem estruturada, eu gostei muito da estrutura. Estou me adaptando bem nessa rotina de estudo longo. A carreira do futebol é bem ingrata. Às vezes nem os melhores conseguem alcançar o objetivo. E para mim uma estrutura melhor de estudo vai me alavancar bastante no meu futuro. Por exemplo, eu não dou certo no futebol, eu tenho um estudo básico, pelo menos para mim conseguir tirar um diploma para entrar no serviço bom. Isso para mim, sem comparações, é uma ótima estrutura. O Colégio Populus está completando 20 anos de fundação aqui na cidade de Atibaia. Nós estamos localizados aqui no bairro do Alvinópolis. Nós temos uma estrutura de alta qualidade, com bastante segurança, quadra coberta, salas climatizadas, projetores multimídia, uma tecnologia assim, que ajuda bastante no dia a dia das aulas. E a gente atende alunos a partir de 1 ano e meio, né? A partir da educação infantil, ensino fundamental, séries iniciais, séries finais, o ensino médio. Nós temos também o pré-vestibular e os cursos técnicos do período da noite também. Então, uma escola bem completa, uma estrutura ótima para os alunos e uma proposta pedagógica, como eu disse, que além de uma qualidade de ensino, preserva muito
o desenvolvimento social, o desenvolvimento da inteligência emocional dos alunos. Então, se estiver procurando uma escola, traga o seu filho, venha conhecer o Colégio Populus, tenho certeza que você vai ficar encantado com o nosso trabalho. Muito bem, amigo torcedor, um forte abraço. Estamos chegando mais uma vez em mais uma transmissão esportiva para você, direto aqui de Jarinu, no CFA Centro de Formação de Atletas do Red Bull Bragantino, aqui em Jarinu. Teremos hoje esta partida para você que abre o Campeonato Brasileiro Sub-20 entre Red Bull Bragantino e Atlético Mineiro. Nós vamos rapidamente com o nosso repórter David Xavier, que já tem um convidado especial na abertura, mais do que nunca, né? Especial, que já abre com o treinador William Batista para esta categoria Sub-20. Muito boa tarde, David Xavier. Que nos acompanha, quem está aqui ao meu lado é o técnico do Atlético Mineiro, professor Guilherme Daladeia. Professor, primeiro obrigado por atender a equipe da Massa Bruta TV. Professor, como é que vem esse Atlético para essa competição? Qual a expectativa do Galo para essa disputa de Campeonato Brasileiro Sub-20? E para esse jogo especificamente, como é enfrentar um Red Bull Bragantino? Boa tarde, é um prazer imenso estar falando com vocês. Primeiro, enaltecer a volta desse novo formato do Campeonato Brasileiro, a CBF, que eu acho que ela vai conseguir oportunizar várias culturas, várias escolas do futebol brasileiro e que a gente consiga ainda melhorar mais esses nossos atletas. A expectativa é a melhor possível, é que eu sempre comento com os nossos atletas. A gente tem que desfrutar de uma grande competição, são 19 rodadas, respeitar muito o trabalho do Red Bull, que já vem há alguns anos mostrando excelentes jogadores. Mas o Galo também vem forte, com jogadores que recentemente estiveram comigo na Taça São Paulo, alguns jogadores mais jovens, onde a gente está dando a oportunidade para esses jovens atletas que a gente vê com grande projeção dentro do clube, e é fazer um grande jogo. É o primeiro jogo, é a estreia, tirar essa ansiedade, ter o controle, tentar ter o controle do jogo, isso vai ser importante. E ser o Galo vingador, que eu sempre falo, o Galo respeitando o Red Bull, mas não deixando seus princípios de jogar e ter a posse de bola. Perfeitamente. Está aí o professor Guilherme Daladeia, o técnico do Galo Forte e Vingador, conversando aqui com a equipe da Massa Bruta TV. Beleza, está aí o David Xavier, onde a gente falou o William Batista, na verdade é o treinador Guilherme Dea, treinador do Atlético Mineiro. Ô Lucas, diga aí, Lucas, suas primeiras impressões dessa partida envolvendo Red Bull e Atlético Mineiro. Boa tarde, Eduardo Madeira, boa tarde a todos os nossos amigos telenautas ligados na Massa Bruta TV. A expectativa de um grande jogo de futebol entre a Red Bull Bragantino e Atlético Mineiro, a estreia das duas equipes, sempre bom estrear com o pé direito, sempre bom estrear com vitória, e é isso que os meninos esperam, né? Fizeram uma boa Copa São Paulo, vem tentando buscar ali uma reabilitação nesse brasileiro. No ano de 2023, a campanha do Red Bull Bragantino não foi a esperada, talvez no ano de 2024 melhore as coisas, o Red Bull Bragantino venha e estreia com o pé direito. Beleza, este é o nosso Lucas Carneiro. Daqui a pouco a bola rola para você, amigo torcedor, aqui direto de Jarinu. David Xavier aí do gramado, mais uma vez, panorama de momento, David. Odô, aproveitar não só essa questão desse panorama, a expectativa aí dessa estreia do Campeonato Brasileiro Sub-20, tô aqui com o técnico William Batista, técnico da equipe do Red Bull Bragantino. Primeiro, professor, obrigado por nos atender, desejar aí uma boa sorte, êxito, né, nessa estreia de competição. Queria que você falasse exatamente dessa estreia, como é que vem esse Red Bull Bragantino para essa competição e esse jogo contra o Atlético Mineiro, forte equipe também na base. Boa tarde a todos, a gente teve 6 semanas juntos desde a minha chegada no clube. Tenho me sentido muito em casa, estou muito feliz com tudo que o clube tem oferecido a nível de estrutura e até de pessoas também. A gente teve boas 6 semanas, os jogadores tiveram um bom comprometimento, bom empenho. A gente espera que tudo aquilo que a gente treinou durante esse período hoje a gente nos faça merecedor da vitória. E a expectativa dentro dessa competição?
É, classificar, né? Acho que a gente, com tudo que a gente oferece, tudo que tem para o clube oferece para todos nós, é fazer uma boa competição, brigar para classificar até o final e depois entrar no mata-mata, um outro campeonato. E lá em agosto a gente vê como é que vai ser essas quartas de final. Perfeito. Aí o professor William falando e atendendo gentilmente a equipe da Massa Bruta TV. Bom jogo, professor. Obrigado, vamos com tudo. É isso, Du. E aí o técnico da equipe do... Beleza, tá aí o David Xavier agora sim conversando com o treinador William Batista. Para você, David Xavier, agora com mais tranquilidade, nós fizemos a abertura justamente para prestigiar os técnicos, os treinadores. Agora, David, com mais tranquilidade para você passar mais informações aí de Red Bull Bragantino e de Atlético. Beleza, daqui a pouco então, David Xavier. Sabia, ele não tá... Por quê? Eu... Aí daqui a pouco nós teremos o David Xavier. Agora sim, David, aí do gramado as informações. Perfeitamente, Edu. Mais uma vez, boa tarde a você, o Lucas Caneiro, todos os amigos e amigas que nos acompanham em mais uma jornada aí da Massa Bruta TV. Campeonato Brasileiro da categoria Sub-20 começando, né? Então, um formato diferente, como até já disse o professor Daladé, o técnico da equipe do Atlético Mineiro. 20 clubes, 19 rodadas, ou seja, um turno, apenas um turnão, assim como as equipes estão chamando. 8 equipes se classificam à próxima fase e aí vem aquele chaveamento, né, das quartas de final, primeiro contra o oitavo, enfim, em jogo único eliminatório nas quartas de final e também nas semifinais. Já para a grande decisão, marcada aí para os dias 21 e 28 de setembro, serão 2 jogos na grande decisão do Campeonato Brasileiro da categoria Sub-20. Então essas informações iniciais da competição, direto aqui do gramado do Centro de Formação de Atletas em Jarinu. Beleza, maravilha. Tá aí, nós vamos a um breve intervalo. Voltamos já já com você com as escalações de Red Bull Bragantino e Atlético Mineiro. Pro conta. E o Pro juntos nessa loucura. E o Pro é proteína, sabor e praticidade para sua rotina. Cada treino conta. Cada suor conta. Cada E o Pro conta. E o Pro juntos nessa loucura. De volta com você, amigo torcedor. Hoje um calor tremendo, um sol para cada um. Aliás, quero mais uma vez convocar o nosso David Xavier para falar, né, David? Qual a sensação térmica aí no gramado? Du, hoje 30 graus, tá fácil não. O calor tá muito forte aqui, realmente, em Jarinu. Fatalmente, óbvio, teremos aquela parada para hidratação. Temperatura que mudou bastante até em relação à última semana. Tivemos uma semana passada com um pouco mais de frio. Essa semana já começou com bastante calor. Complementando as informações do Red Bull Bragantino, informações interessantes aí de jogadores, isso porque o Isaac, Yuri Lelis, Alexandre Pena, João Vitor, Raí, Rafael Lima, Kevin e Felipe Gabriel estavam com o time profissional na última rodada, né, da primeira fase do Campeonato Paulista da Série A1. Destes jogadores, o Isaac, Yuri Lelis e o Felipe Gabriel entraram em campo e fizeram suas estreias no time profissional. Um outro detalhe interessante, aí um jogador que a gente pode destacar bastante, é exatamente o Isaac, né, que tem convocações para a seleção brasileira de base e conquistou o título sul-americano com a seleção brasileira da categoria sub-17 na última temporada. Du? Beleza, este o nosso David Xavier do gramado, agora com mais tranquilidade. O Lucas
já já vem com informações para você. Agora sim, Lucas. É, lembrando que nesse ano de 2024 tivemos uma modificação na questão de tabela, né? No ano passado as equipes eram divididas em dois grupos, né? Grupo A e grupo B. Nesse ano de 2024 é apenas um grupo, um turno só, né? As equipes se enfrentando aí em partidas, algumas como mandantes, algumas como visitantes, e vão se classificar as oito melhores equipes. Então é um campeonato um pouco mais longo, um pouco mais intenso, dá para a equipe ir se ajustando durante a competição, durante as primeiras rodadas, mas é sempre importante, sempre bom vencer, sempre bom largar com o pé direito, sempre bom largar com os três pontos, e é isso que o Red Bull Bragantino vem para essa primeira rodada, buscando aí já sua primeira vitória, estrear com o pé direito e com uma vitória convincente para caminhar a passos largos rumo à classificação aí no Campeonato Brasileiro Sub-20. Tu? Pois não, David. Para falar também informações, claro, sobre o Atlético Mineiro, né, adversário do Red Bull Bragantino nessa primeira rodada, e já que é um jogo de estreia, teremos também estreias e reestreias no Galo Forte e Vingador. Estreia de Dudu, o zagueiro camisa 3, primeira vez vestindo aí a camisa do Atlético Mineiro na categoria sub-20, assim também como camisa 9, o Tomás, jogador camisa 9, atacante do Atlético Mineiro, fazendo a sua estreia com a camisa do Galo. E, no caso, uma reestreia no Atlético Mineiro é a do camisa 5, o volante Vitinho, ele que volta do futebol europeu, ele que estava no Dnipro, da Ucrânia, está voltando, então, para reestrear com a camisa do Atlético Mineiro. Essas as primeiras informações do Galo. Beleza, informação do Atlético Mineiro para você também, amigo torcedor. É abertura para você, a novidade da categoria sub-20 para você, campeonato brasileiro. Aliás, é uma iniciativa, né, David? Você que milita já há bastante tempo também na comunicação esportiva. Importante a iniciativa da Massa Bruta TV, trazendo não só o futebol feminino no Campeonato Brasileiro, o principal, a Série 1, as meninas do Sub-20 e agora também pelo Campeonato Brasileiro Sub-20, né, David? Sem dúvida, é importante toda essa movimentação de competições, de campeonatos e campeonatos fortes, né, extremamente competitivos, como também de visibilidade, todo mundo tendo a oportunidade de aparecer em uma transmissão, como faz aqui a Massa Bruta TV, em todos esses jogos que você falou, hoje na estreia do Brasileirão Sub-20, mas vem aí também o Campeonato Paulista, Sub-15, Sub-17, o Sub-20 também do Paulista, o feminino também com as categorias de base, Campeonato Paulista, Campeonato Brasileiro, o profissional, o feminino, enfim, é a visibilidade que proporciona também a Massa Bruta TV ao time do Red Bull Bragantino. Beleza, David Xavier tá aí, ó, do seu lado esquerdo, já chegando aí os jogadores que ficarão como banco, como opção no banco de reservas do Atlético, ou melhor, do Red Bull Bragantino. Daqui a pouco chega o Atlético, né, David? O Red Bull, os jogadores do banco, né, já se posicionando aqui, o time titular está lá no fundo, ainda se posicionando para entrar, para cumprir o protocolo. O Atlético vem daqui a pouquinho, ainda não saiu do vestiário o time do Atlético Mineiro. Beleza, o David Xavier acompanhando junto com a gente do gramado daqui. Eu já percebo aí o quarteto de arbitragem, né? Por enquanto o trio ali está chegando. O quarto elemento aí. Atlético pintando lá do outro lado. Nas imagens. O Atlético já pinta também aqui no visual da cabine, desse bonito complexo, que é o centro de formação de atletas aqui em Jarinu. Realmente, a partida promete bastante. E a chegada também do Atlético, né? Você vai perceber na sua... E aí? A abertura oficial para você, pois não, o Lucas? E lembrando, para completar essa primeira rodada
do Campeonato Brasileiro Sub-20, né? Teremos a partir das 15 horas o Ceará enfrentando o Palmeiras, às 15h30 Goiás versus Flamengo, o Bahia enfrentando o Atlético Goianiense, Cruzeiro versus Fluminense, Cuiabá enfrentando o América Mineiro e terminando a rodada às 19 horas o São Paulo enfrenta o Atlético Paranaense. No visual você vê aí o Gabriel Furlan, que é o árbitro principal, Veridiana Bisco, assistente número 1, assistente número 2, Felipe Camargo de Moraes, Murilo da Brega, Vitor, o quarto árbitro. Aí, abertura oficial para você. E você acompanhando tudo isso com a Massa Bruta TV. Vai se inscrevendo na Massa Bruta TV, mandando o seu recado. Vai ser um grande prazer estar junto com você fazendo futebol do jeito que você gosta. Futebol na palma da sua mão. Red Bull com seu tradicional uniforme. O Atlético Mineiro com o uniforme listados em preto e branco. É um uniforme muito parecido ao mesmo uniforme das meninas do Sub-20 também, né? As cores, o modelo do uniforme, né? Sim, sim, exatamente. O mesmo uniforme utilizado aí pelas meninas do Brasileiro Sub-20 profissional são utilizados também na categoria Sub-20 do Atlético Mineiro. E o hino nacional. Tá aí para você, nós tivemos, portanto, o hino nacional, tá aí os capitães das equipes para a escolha do lado do gramado e nós vamos às escalações das equipes. Você acompanhando o futebol maior para você. Tá tudo pronto. Tá aí na sua telinha o Red Bull Bragantino. Com Joaquim, o goleiro, número 1. Danilo Santos, número 2. Isaac aparecendo com a 3. Kevin, número 4. Raoni, número 5. Jackson, meia dúzia. Felipe é o número 7. Riquelme aparece com a 8. André, número 9. Alexandre é o 10. E o Raí é o número 11. O técnico, aquele que já bateu um papo com a gente, o William Batista. A escalação do Red Bull Bragantino. E agora aí, na sua tela, o adversário. Robert, número 1, Kaique, 2, Dudu traz a número 3, Renan, 4, Vitinho, número 5, Júlio César, meia dúzia, Caio Maia é o número 7, Caio Ribas, número 8, Tomás é o número 9, e Zep, número 10, o 11 é o João Rafael, técnico é o Guilherme Deladeia, ele que também bateu um papo
com o David Xavier já explicando a expectativa da estreia tanto do Red Bull Bragantino como do Atlético para a partida que acontece daqui a pouquinho para você. Arbitragem da partida está aí na sua telinha também para Gabriel Furlan. Veridiana Bisco é assistente número 1, Felipe ou Felipe Camargo de Moraes é o assistente número 2, o Murilo Taberga Vitor, o quarto árbitro. Tá tudo pronto, a bola vai rolar para você. Acho que é Tarrega, né? É isso, Tarrega, é que estava aqui escrito pela produção Taberga aqui, mas é Tarrega. Você acompanhando tudo isso, amigo torcedor. Saída de bola pelo posicionamento ali é do time do Red Bull Bragantino. Bonito complexo aqui em Jarinu. Saída de bola confirmada aí para o time do Red Bull Bragantino. Garotada boa de bola correndo atrás dela. Aqui em Jarinu. Quem vai sair jogando é o André. Autoriza o árbitro, a bola está rolando para você, aqui em Jarinu. As primeiras movimentações do futebol para você. É abertura para Red Bull Bragantino. Do Campeonato Brasileiro Sub-20. Já tem o primeiro escanteio. Vem por lá o Felipe. E é Felipe mesmo com o Mi, né? Felipe. Ali pela direita. Você acompanhando o futebol maior junto com a gente. Pé direito na bola. E a tentativa mais uma vez. Mais um escanteio. O próprio Felipe vem para a cobrança. São os primeiros minutos do futebol para você. Pé direito nela, bola na área. Você viu que foi ajudar lá o João Rafael, meteu a cabeça na bola, a bola foi para a linha de fundo. Terceiro escanteio seguido. Agora pintou uma espécie de jogada ensaiada, o próprio Felipe recebe mais uma vez, passou pelo primeiro e acabou tocando para o Raí, a bola nas mãos do Robert na primeira arrancada do time do Red Bull Bragantino. Toque de bola, descida da jogada com Júlio César. Na verdade quem estava por aqui era o Vitinho, né? Tentativa da jogada mais uma vez com Júlio César. Ficando perto de ganhar ali pela direita. Você viu o Júlio César? Quer saber de brincadeira, não? O Danilo
Acaba tocando para o Felipe mais uma vez, mas já perdeu. Tentativa da jogada. Bola no meio. Faz a triangulação, tá pedindo bola ele e o Raí. Raí. Toca curtinho a transição com ele, o André. Boa bola, o Jackson na hora de parar, cortar. E o cruzamento chegou de forma providencial, metendo para a lateral. Ele mesmo vem na cobrança. O Jackson. E aí preferiu a jogada de segurança com o Joaquim. E aí, a tentativa da jogada, mais uma vez, fica tranquilo ali com o Joaquim. E aí o Red Bull com o Jax, nossa. Ele ficou pedindo a falta ali, não aconteceu, mas tem a posse de bola. Mas demorou para confirmar a assistente ali. A Veridiana, o árbitro da partida, mas a bola tinha saído ali. O Jackson reclamou com razão, ele mesmo vem para a cobrança do lateral. Lateral curtinho, já cobrado, ele mesmo, partiu para a linha de fundo, tentou mais uma vez. Ganha o lateral, voluntarioso também o João Rafael, né? Exatamente, a partida começa muito truncada, o Red Bull Bragantino vai tomando as ações, teve três oportunidades na cobrança de escanteio pelo lado direito, agora a segunda jogada consecutiva aqui com o Jackson, começa bem o Red Bull Bragantino, vai atacando muito pouco o Atlético Mineiro, vai sendo sufocado no campo defensivo. Você acompanhando o futebol maior. Vinha descendo ali pela esquerda, preferiu a jogada de segurança. Com o Joaquim. Tenta no meio campo. Recomeça o jogo com o Dudu. Você vê que o Kaique tentava a jogada. Ela fica truncada aqui pela esquerda. Tem muita vontade no Red Bull. Cobrança do lateral mais uma vez. Passa bem sobre a bola ali o Raí. Partiu para a linha de fundo. Olha o Raí, pé esquerdo na bola. Chegou de forma providencial João Rafael metendo para a linha de fundo. Escanteio para o time do Red Bull Bragantino. Vem comigo, amigo torcedor, contigo aprendi a alegria de se fazer futebol. Escanteio. Mais uma vez Jackson, pé esquerdo na bola. Felipe. Tentativa da jogada mais uma vez. Fica no pé e ganha quase. No arremate do André. Escanteio. E ganha mais um escanteio aqui pela esquerda. Mais uma chegada do Red Bull Bragantino pelas laterais, né? Agora o jogo vem fluindo muito do lado esquerdo. Muito bem aqui o Jackson. E mais uma oportunidade em bola aérea. Escanteio do lado esquerdo. Pé direito na bola, bola na área. Chegou, deu um soco nela o Robert. Quando ela cai, ela fica com ele, o garotão, que é o Raí. Tá lá no meio. Você viu que houve uma inversão aí aqui de lados, hein? Felipe veio aqui para a esquerda e o Raí foi lá para a direita. Mas já tá marcando a saída de bola. Conclua, David. É como até o Lucas tinha falado na primeira introdução dele, o Red Bull Bragantino começa muito bem a partida e o detalhe é realmente essas escapadas, né, do lado esquerdo aqui do Jackson, lateral alto, de muita força, muita chegada pelo fundo e vem buscando essas jogadas laterais com cruzamentos para a área que o Atlético está conseguindo no último ato tirar essa bola, mas está chegando bem o time do Red Bull Bragantino, principalmente pelo seu setor esquerdo.
Tá aí para você, amigo torcedor. Aí começa todo o jogo. E aí, como teve um pouco de dificuldade, Renan preferiu a devolução para a saída de bola do Robert. Vem descendo com o Caio. Tomás. Ou Thomas, né? O professor veio agora, falou Thomas. Não Tomás, é o Thomas. Garotão do Atlético. Agora a primeira reclamação aqui no banco do Red Bull Bragantino, que não concorda com essa marcação de falta, mas a arbitragem chamou toda essa responsabilidade, dizendo que realmente a falta aconteceu. Falta aqui pelo lado direito. Vem o Júlio César ou o João Rafael ali. O Júlio César de pé esquerdo. João de direita, mais para o Júlio César para meter ali. Uma curva na bola. Ameaçou, foi todo mundo. Agora sim, pé esquerdo, rasteiro. Quase, quase surpreende. Quase abre o marcador. Mas chegou de forma providencial ali o Isaac. Metendo para a linha de fundo. É escanteio, vem o João Rafael para a cobrança. E tinha endereço. A bola ia realmente no cantinho ali da trave esquerda do goleiro Joaquim. Você viu você aí de pertinho, você viu que ele ameaçou, dava toda a impressão que ia chuveirar na área. A jogada ensaiada quase surpreende todo mundo. Aí a batida. E a bola sobe demais. Na tentativa do Atlético. Qual o panorama de momento aí com os treinadores? Muita agitação aí embaixo, hein, David? Os dois bastante agitados, né? A questão é que o técnico do Red Bull Bragantino, William Batista, ele fala mais, ele grita mais, ele instrui mais. Já o Daladeia, do lado do Atlético Mineiro, ele não grita tanto, mas continua gesticulando bastante, né? Como se fosse um maestro ali organizando a sua equipe dentro de campo. Mas os dois treinadores, de maneiras diferentes, bem agitados. Beleza. Tentativa do lançamento direto. Ela fica presa ali. Você vê que o Júlio César, ele tenta sair jogando ali. Mas tem dificuldade porque faz uma forte marcação o Red Bull Bragantino. Sempre articulação da jogada com Renan. No campo de defesa do Atlético. Agora o Raí. Tentou a jogada. É boa. Já não valia absolutamente nada quando descia. O Alexandre recebeu bem a bola. Mas David Xavier estava. Estava adiantado, né, David? Exatamente. No momento que foi lançado ali o Alexandre Pena, estava um pouquinho à frente. Estão caracterizando a posição irregular. Impedimento marcado aí para a equipe do Atlético Mineiro. E aí ele fez o corta-luz ali, mas não tinha ninguém, né? O João Rafael. Tentou aquele passe de letra, né? Acabou furando a bola. Desperdiçou aí uma boa jogada do Atlético Mineiro. Tentava buscar ali o setor de meio de campo com o Izep, né? O Izep que também é um bom jogador pelos lados do Atlético Mineiro. Bastante participativo. Hoje na partida não vem sendo tão ativo, mas é um atleta a ser observado pelos lados do Red Bull. Beleza. Maravilha! Du? Pois não. Aliás, só como detalhe, se vocês conseguirem perceber aí de cima, área técnica não existe, tá? Os dois treinadores estão na lateral do campo. Se empolgam nas instruções, então eles vão avançando, dando os passos ali pra frente pra ficar mais próximo do jogador. E aí ficam bem rente à linha lateral mesmo, os dois. É pequenininha a área técnica, né? Dá quase um campo, o campo da Vila é quase o tamanho dessa área técnica aí. Olha a descida do Tomás. Tomás tentava por ali. E acabou.
Caio. Vai circulando bola. O time do Red Bull. Kaique. Meteu lá na frente. João Rafael meteu a cabeça na bola, mas aí estava esperto o Joaquim. Pegou e não largou. Lucas, com 13 minutos de jogo, qual é a do jogo, hein? É, aos poucos o Atlético Mineiro vai equilibrando as ações. Teve um início onde o Red Bull Bragantino pressionou bastante, principalmente em jogadas aéreas, né? Foram 3 escanteios consecutivos. Quando a bola veio aqui pelo setor esquerdo, a dupla entre Raí e o Jackson surtiu efeito, teve boas ações e aos poucos o Atlético vai soltando. Teve uma boa finalização na cobrança do Júlio César. Olha o Felipe, o cruzamento, o cabeceio. Apenas o tiro de meta. Conclua, Lucas. Teve aquela boa finalização do Júlio César de perna esquerda, né? Uma cobrança rasteira, onde quase surpreendeu ali, o sistema defensivo do Red Bull Bragantino. Um jogo bastante equilibrado, de poucas finalizações até aqui. Ainda não teve aquele U da torcida, né? Lembra que não temos torcida aqui no estádio, mas nas nossas arquibancadas virtuais temos muitos torcedores, tanto do Atlético Mineiro como do Red Bull Bragantino. Mas, por enquanto, nenhuma grande oportunidade nem para Red Bull, nem para Atlético Mineiro. Daqui a pouco o Lucas vai dar uma passadinha na nossa arquibancada virtual. Olha a descida mais uma vez com o Felipe. Clareou, ele acabou batendo, ela fica na zaga quando desce por ali o Izep. Descia. Foi desarmado, veio buscar jogo o Jackson. Tá aqui aberto, livre de marcação, o Raí. A bola não chega. Tentativa do toque de primeira na área, foi desarmado. Você percebe aí que falta aquela última bola. Os dois times tocam bem a bola ali. Mais volume de jogo, é claro, para o Red Bull Bragantino neste momento, mas sem tirar aquele U até aqui da torcida. Inversão de jogada com o Raí. Agora sim, só que marcado por dois jogadores do time mineiro. E aí não valia absolutamente nada quando o André recebeu, fez o giro rápido, mas estava em posição irregular, David. É, mas o detalhe é que o pessoal gostou aqui da jogada do Jackson, viu? Ele vem, até porque vem jogando próximo aqui do banco de reservas, então vem sendo muito incentivado, muito instruído, e mesmo com essa bola em impedimento, foi muito aplaudido aqui no passe que deu camisa meia dúzia, né? Lateral esquerdo da equipe do Red Bull Bragantino, Jackson. Ô Lucas, quando há essa inversão da jogada, depois dessa bola do Felipe, recebeu o toque do André ali, o Felipe conseguiu o cruzamento. Roberto estava esperto. Ô Lucas, quando há essa inversão, quando o Raí ele cai mais aqui para a esquerda, o Jackson muda um pouco sua forma de jogo, né? Porque quando há essa inversão, quando o Felipe cai aqui mais para a meia direita, ele desce mais na esquerda. Quando o Raí desce, o Jackson toma uma postura diferente, né, Lucas? É, os dois vão se entendendo muito bem nesse início de partida, né? Teve por alguns minutos o Felipe invertendo de posição ali com o camisa número 11, o Raí. Agora ele voltou novamente aqui para a esquerda e quando ele cai aqui pela esquerda, os dois se entendem. É, o Raí, quando ele abre bem aqui a ponta, o Jackson consegue ir pelo meio, consegue ter liberdade, que foi daí onde surgiu o passe ali para o André, que estava em posição irregular, mas ele tem essa característica, né, de tentar a chegada pelo meio e tentar com bons passes colocar os seus companheiros em condições de gol. Júlio César está perdendo a bola não chega, ele vai à loucura ali. O lateral esquerdo do time do Atlético. Pois não, David? Esse modelo de jogo que vem apresentando o Red Bull Bragantino até agora vem sendo muito aplaudido, né? Um time que tá mantendo a posse de bola, tá colocando pressão no Atlético Mineiro. Então o banco de reservas aqui do Red Bull Bragantino tá com muita tranquilidade em relação a isso. Claro, quer buscar o último passe, né? A questão da finalização para acertar o gol. Mas é um banco de reserva do Red Bull Bragantino nesse momento muito tranquilo em relação ao que o time vem apresentando no campo. Tá aí para você. Tenta sair jogando. O Robert por ali, aí chega. Mete a bola aqui na arquibancada e comemora bastante. Já tenta a jogada ali o Dudu.
E aí o toque de bola, é boa jogada agora sim. Boa jogada do Atlético, ele a bola, o goleiro, gol, ele a bola, o goleiro, gol, arremate. Acabou ficando ali pro Vitinho. Mas a zaga conseguiu a sua recuperação, mas de qualquer forma uma boa descida, hein, David? E era uma chegada providencial do Atlético Mineiro, fatalmente viria para o gol. E veio o pé salvador lá dentro da área, que tira exatamente uma grande oportunidade de finalização do Atlético Mineiro. É uma boa chegada aí do Atlético Mineiro nessas espetadas em contra-ataque. Um erro de marcação ali até do meio campo do Red Bull Bragantino, que já foi consertado com essa baixa de marcação. Mas uma grande oportunidade que tira o Red Bull Bragantino. Beleza, esse o David Xavier chegava com perigo e agora o toque seria para o João Rafael ali, mas foi desarmado na hora H. Desceu com muito perigo no arremate do Vitinho, o Atlético Mineiro. Agora vem o Raí. Bola pela direita. Você vê o Felipe. Ele recebe a bola, ele distribui rapidamente, mas não conseguiu ali. Cruzamento até aqui, vem chegando por ali o Alexandre. Tá por ali também o André. Aí chega o Thomas. E chega desarmando tudo por ali. O ápice da partida acabou dando a falta para o time do Atlético. Estamos com 19 minutos desta primeira etapa. Glorioso Robert mete lá na frente. É bom lance. Caio. Tentativa da jogada com o Kaique. Acabou perdendo, é o famoso toma lá da cá, mas não teve objetividade nem para o Red Bull Bragantino, nem para o time mineiro. Falta para o Red Bull Bragantino, Dudu, o estreante aí da equipe do Atlético Mineiro, já tomou uma advertência verbal antes de um possível cartão amarelo, porque matou o contra-ataque do Massa Bruta, puxando ali o jogador, o camisa 11, o Raí, da equipe do Red Bull Bragantino. Advertência verbal ao camisa 3, Dudu. Beleza, tá aí. O detalhe do David Xavier, ó Jackson. Recebeu, vai fazer a inversão de jogada. Bola chegando com o Felipe. Tentativa da jogada com o André. Parou, prendeu, cruzamento, matou no peito, o voleio, vai pitar, golaço! André! Golaço! Golaço é do Red Bull Bragantino, a jogada na meia direita, dele o Riquelme, e aí o cruzamento na área, matou no peito e meteu pro fundo do gol André, camisa número 9, reveja o lance, e que pintura de gol, reveja. Ele mata no peito. E aí? Dá uma espécie de voleio, uma meia bicicleta, como queira. Não deu para o goleiro Robert. Beleza, maravilha. Beleza, maravilha. André abre o placar. O David Xavier. Que lance lindo e que gol bonito, hein, David? Detalhe que a jogada, ela foi iniciada realmente aqui pelo lado esquerdo, né? Com a inversão do Jackson lá pro lado direito. E aí veio, em uma das poucas jogadas do lado direito do Red Bull Bragantino, o cruzamento. E que golaço que fez o André. Não só pelo gol, mas pela plástica do movimento. Movimento perfeito, lindo, uma acrobacia maravilhosa dentro da área. Do pode colocar como um gol competitivo do prêmio Puskas, viu? Golaço aqui em Jarinô. Não, que pintura de gol, né, o Lucas Carneiro?
Ah, com certeza, o David enxergou muito bem a jogada que começou aqui pelo lado esquerdo com o Jackson. Ele fez a inversão buscando o Felipe, a ultrapassagem do Riquelme, né? Como é importante aquele meia, aquele volante que tem a chegada como elemento surpresa no campo ofensivo. Ele fez a jogada individual, fez um cruzamento de perna esquerda no peito do André, e aí ele mostrou toda a sua habilidade, toda a sua categoria, dominou e com uma puxeta mandou pro fundo da rede, sem chance de defesa pro Robert, consegue abrir o placar o Red Bull Bragantino. É, rapaz, e que gol bonito. Campeonato Brasileiro Sub-20, na telinha da Massa Bruta TV. Quer comprar a sua camisa oficial do Red Bull Bragantino? Conheça o Red Bull Shop Brasil, redbullshop.com.br. Produtos oficiais do Red Bull Bragantino. Tentativa da jogada. Do Red Bull, rapaz. Explica aí, David, a jogada. Só corte de bola. Foi muito vibrado aqui pelo banco de reserva do Red Bull Bragantino, aquela questão de vontade, de raça. Valeu essa luta aí da defesa do Red Bull Bragantino. O banco de reservas vibrou bastante. Beleza. Tentativa mais uma vez com o Felipe. Você acompanhando o futebol maior. Danilo tentava por ali. E realmente o David Xavier destacou bem aquilo que a gente vinha destacando também, né, Lucas? A questão das inversões, né? E o quão é importante, quando desce aqui, o raio o posicionamento do Jackson, né? Que inverte, mete a bola ali para o Riquelme. E aí a conclusão que dispensa a apresentação. Daqui a pouco no intervalo você vai rever esse lance. Ah, com certeza, exatamente. O Jackson tem uma participação muito importante aqui pelo lado esquerdo. E quando houve essa inversão, né, de bola, conseguiu encontrar muito bem o Felipe, que depois, com a ultrapassagem do Riquelme, conseguiu encaixar um bom passe. E o gol do André dispensa comentários. É, né? Um belo gol, sem chance de defesa para o goleiro do Atlético Mineiro. No momento em que o Atlético começava a se soltar um pouco mais a partida, aqui pelo lado direito, saíam boas jogadas com o Caio Maia, com o Kaique também, que apoia bastante, o próprio João Rafael também, algumas vezes caíram por aqui, o Vitinho chegando como elemento de surpresa, né? O Vitinho que teve a oportunidade um pouquinho antes de pintar o gol do Red Bull Bragantino dentro da área, acabou sendo travado pelo sistema defensivo do Red Bull Bragantino, mas aos poucos o Atlético Mineiro ia soltando, e esse gol aí foi um banho de água fria, um banho de água gelada, uma boa chegada do Red Bull Bragantino, que vence por 1-0. Esse Lucas Carneiro, a melhor e maior leitura do jogo para você aqui, para Red Bull Bragantino 1, Atlético Mineiro 0. Campeonato Brasileiro Sub-20, na telinha da Massa Bruta TV. Atenção, Massa Bruta! Seja sócio torcedor do Red Bull Bragantino e garanta seu ingresso para todos os jogos no Nabizão sem qualquer custo extra. Acesse redbullbragantinoexperience.com e conheça os planos disponíveis. Jogo paralisado, David, nós tínhamos um jogador aí do Atlético Mineiro caído, foi já atendido, tá tudo bem com o garotinho, né? Kaique, era o Kaique, lateral direito, camisa 2 do Atlético, já se levantou, já tá tudo certo, aproveitando essa parada, o árbitro colocou também uma parada para reidratação, então é o momento que os jogadores vão se reidratar e, claro, receber instruções aí dos seus treinadores, semblante psicológico, até podemos dizer assim, é muito tranquilo nesse momento aqui pro Red Bull Bragantino, fez 1-0, jogando bem, é o que entende, que eu percebo aqui do banco de reservas do Red Bull Bragantino. Agora, claro, uma conversa de ajuste de posicionamento para tentar a feitura do segundo gol, enquanto o Atlético, a gente vê jogadores com semblante de maior concentração, não digo que o Red Bull Bragantino não tenha concentração, mas está com a moral mais elevada, até por ter feito 1-0. Nesse momento, o semblante de maior concentração e preocupação do Atlético Mineiro, jogadores mais pensativos. Beleza. Esse é o nosso David Xavier. Rapaziada já fez a hidratação, já ouviram pelos lados do Red Bull William Batista. O Guilherme de la Deia também conversou com seus comandados do Atlético Mineiro.
porque o calor está intenso, então aproveite essa parada para reidratação, para também conversar com seus jogadores. E aí recomeça o jogo. Quando você revê o belo gol do André. Camisa número 9 do Red Bull Bragantino. Bola já no gramado, bola parada também. O árbitro da partida dando a falta e já pintou o cartão amarelo, hein, David? Camisa 3, zagueiro Isaac, que joga lá do lado direito. Uma pegada ali no meio campo. As costas, né, do jogador do Atlético Mineiro, sem possibilidade de defesa. A arbitragem deu logo o primeiro cartão amarelo do jogo. Tá aí para você, portanto, confirmando o cartão amarelo para o Isaac, camisa número 3. É bom que a rapaziada está se entendendo aí onde cobrar a falta, né, David? A falta foi no campo de ataque e cobraram lá atrás no campo de defesa. Estamos se entendendo bem. Tentativa de jogada. Mais uma vez do Red Bull Bragantino. Quem vinha por ali que fez o giro foi o André, o Tor. Do belo gol do Red Bull Bragantino, 1-0. Vitinho. Trabalha pelo meio. Tentou aí a ligação direta para o João Rafael. Izep. Tentava por ali, acabou perdendo. Deu contra-golpe para o time do Red Bull Bragantino com o Raí. E a bola fica na lateral. Jogada com o Jackson. Agora você percebe que ele fica destacado aqui pela esquerda. Né? Veste a camisa meia dúzia. E aí ele desce bem pela esquerda com o Raí fechando pelo meio. Agora o Raí volta, cai mais para a esquerda. O Jackson volta e articula a jogada pelo meio. Apoio muito forte realmente desse lateral aí da equipe do Red Bull Bragantino. O Jackson aqui pelo setor esquerdo. Olha o Kaique. Toque de bola rapidinho para o Izep. Já faz a abertura lá para a esquerda com o João Rafael. Ele recebe novamente. Tentava o Caio. O cruzamento. E aí o próprio Jackson estava ali para meter a bola para a linha de fundo. Numa boa descida mais uma vez do Atlético. E ganha o escanteio. 30 minutos, primeiro tempo de jogo para você, amigo torcedor. Eu gosto de futebol. Os meus amigos, minhas amigas estão no futebol. João Rafael vem para a cobrança do escanteio pela direita. Para o Galo Mineiro. E aí vai pintar contra-golpe, né? Tá aberta aí a lateral direita. Recebeu o Felipe. Levantou a cabeça. No que tentava a jogada para o Raí. Acabou interceptando a jogada. Aqui o setor defensivo que está muito bem, o setor defensivo do Galo. Caio Maia. Trabalha curtinha a jogada, recebe novamente. Vai partindo. E aí acabou. Despachado aí o Maia. Aí tentava jogar o Alexandre. Se desequilibrou ali o ato da partida. Senhor Gabriel Furlan diz que não foi absolutamente nada. É abertura. Pelo Atlético Mineiro e Red Bull Bragantino, Campeonato Brasileiro Sub-20. Vitinho. Izep. Vem descendo o Izep ali pelo meio. Tem uma avenida para ele ali. Por isso ele arrematou, bateu. Ia pintando o golaço, mas deixaram o garotinho livre, livre, livre. Tem uma canhotinha forte, bateu forte, hein, David? Quase, quase empata o jogo. Ele nem precisa fazer uma movimentação se deslocando, né? Ele continua na movimentação natural dele, pelo centro. E aí deu um erro a defesa, o meio campo, na verdade, do Red Bull Bragantino e possibilitou a flutuação do Izep ali pela parte central com liberdade. É, exatamente, abriu um clarão agora o Red Bull Bragantino que tentou puxar o contra-ataque com muitos jogadores. Acabou perdendo essa posse de bola, depois do escanteio completo. Olha o escanteio, a tentativa da jogada. E chega fazendo o arremate, conclua.
É, só concluindo, né, o Red Bull Bragantino acabou se descuidando da marcação, coisa que não vem acontecendo durante esses 30 primeiros minutos de partida. Deram total liberdade para o Izep, que conseguiu conduzir essa bola desde o campo defensivo até o ataque com total liberdade, finalizou de perna esquerda e o Joaquim fez uma grande defesa. Beleza. Maravilha, partida 1-0, André marcou os 20 minutos. Bola para a lateral. Lateral para o Red Bull Bragantino. Jackson demora um pouco, a Sabino está vencendo por 1-0. Espera o melhor posicionamento. Você viu que a tentativa do Alexandre é devolver para o Jackson, que acabou não partindo para a linha de fundo como de costume. David, nosso arquibancada, ou melhor, David não, desculpa David. Seria o Lucas Carneiro, daqui a pouco vai dar uma passada na nossa arquibancada virtual. Jogada com Renan. Ih, rapaz, bobeou o Renan. Vai pintar o gol. Gol! É do Red Bull Bragantino, mais uma vez. Na falha, na saída de jogada do Renan, e aí não teve dúvida alguma, estava ele no lugar certo, na hora certa, Alexandre, camisa número 10, beleza, maravilha, beleza, maravilha, ele que dá um toque sutil, consciente, rasteiro no canto direito, fazendo o segundo gol. O David Xavier do gramado, o detalhe é seu, David. Tranquilidade do Alexandre Pena para poder fazer esse segundo gol, como você bem falou, um toque apenas para deslocar o goleiro. Agora, com um toque também, Riquelme, o camisa 8, que faz a roubada de bola pelo setor de meio campo. A importância de se posicionar corretamente na chamada linha de passe do adversário. Com apenas um toque, ele rouba a bola e consegue fazer a ligação com o Pena. A bola bate nele e sobra para o camisa 10 fazer o gol, mas a roubada de bola que acontece com o Riquelme bem posicionado na linha de passe do adversário, 2-0 Red Bull Bragantino. É, rapaz, mais uma vez o Riquelme participando e bem. O Renan tá bem na partida, né? Mas agora na saída de bola acabou pecando por ali e tava esses dois meninos, né? O Riquelme e o próprio Alexandre, que acaba marcando o segundo gol, né, Lucas? Ah, exatamente, erro na saída de bola do Atlético Mineiro. Essa bola pelo meio é sempre muito perigosa, né? E ela acabou encontrando os pés do atleta do Red Bull Bragantino. Estava muito esperto o Alexandre, soube aproveitar ali na velocidade contra o zagueiro. Saiu cara a cara com o goleirão Robert e com muita categoria, muita tranquilidade, mandou para o fundo da rede e ampliou para o Red Bull Bragantino. Na primeira foi a dupla Riquelme e o André, agora Riquelme e Alexandre. 2-0 para o Red Bull Bragantino. Me articulando a jogada mais uma vez o Red Bull Bragantino. Dessa feita o Raí. Está aqui pela esquerda. Trabalhou com o Jackson. O Jackson está abusado também, né? Está abusado, garotinho. Meteu confiança é tudo. Uma letra ali. Pior que ia dando certo. Mas estava esperto. Setor defensivo ali do Atlético Mineiro acabou interceptando a boa jogada do Jackson. Trabalhava o Renan ali. Abertura da jogada agora para o João Rafael. Olha que boa bola. Tomás recebeu por ali, fez o giro. E quase, quase. Onde diz Tomás é o Tomás. Hein, Lucas? Boa articulação de jogada. É boa articulação ali pelo setor esquerdo. Aos poucos o Atlético Mineiro começou a utilizar aquele setor do gramado. Tentou ali o passe com o Thomas, que tentou a jogada. Me parece que pintou o cartão amarelo para ele, hein, David?
Daqui a pouco, David. Já. Daqui a pouco, David. Pintou o cartão amarelo confirmado na telinha. Já tem aqui, senão o pessoal auxilia aqui com o Lucas, que estava na tela. Vai daí, confirma daí. É, pelo nosso replay aqui, realmente o cartão foi para o camisa número 9, o Thomas. Então, Thomas. Cartãozinho amarelo. Você vê que o Riquelme agora falou, não vou tocar não, vou tentar. Bateu longa distância. Estava esperto ali, bem colocado. O Robert fez a defesa. Olha o Galo Mineiro. Tentativa da jogada, acabou esquecendo a bola. O Thomas. Giuseppe. João Rafael. Olha o João, a batida. Passa à esquerda. Escanteio. Teve um desvio, portanto, escanteio, né, David? Exatamente, escanteio marcado para o Atlético Mineiro. Detalhe, mais uma vez, o Izep com liberdade pela parte central. O que agrava é que ele não precisa cair para os lados do campo para poder ter essa liberdade. Ele consegue essa liberdade no setor que ele está. Liberdade na parte central. É escanteio. Sempre ele, João Rafael, na cobrança. Bola na área. E acaba ficando apenas para o tiro de meta. 39 minutos, qual é a do jogo, hein, Lucas? É, 39 minutos, chegando aí a reta final dessa primeira etapa, um Red Bull Bragantino que é muito efetivo no ataque. As duas grandes oportunidades que conseguiu construir, conseguiu efetivar em gols, né? Na primeira, a boa inversão do Jackson, a participação do Felipe, do Riquelme, que fez um ótimo cruzamento, terminando no centroavante, né? No camisa 9, e dessa vez ali o oportunismo vai com você. Caio Ribas deu um toque sutil ali no meio. E aí a batida do Vitinho. Quase, quase. Está chegando com perigo. O David, está articulando bem a jogada, o Galo Mineiro. Então, pela parte central, né? As costas ali dos volantes. E aí ninguém consegue dar o bote. Ninguém sai da parte de defesa ali, dá um passo à frente para conseguir dar o bote. Tanto que o pedido antes dessa finalização foi de bloqueio para a defesa do Red Bull Bragantino, que não aconteceu. Aí tentou interceptar a jogada, mas acabou não dando certo. E aí ficou pedindo a falta o Alexandre. O arremate ia pintando o golaço, hein? O André foi abusado. Agora ele levantou, buscou o ângulo esquerdo. Passou muito perto. Mas aqui eu acho que é a distância aqui da cabine. Quer ver? Reveja o lance. Porque o Robert foi tranquilo. Ele apenas observou ali. Quer ver que ele recebe, levanta a cabeça e bate. A bola caprichosamente passa por sobre o gol, Lucas. Exatamente. E mais uma vez, jogada iniciada com o Riquelme, camisa número 8. Ele que enxergou muito bem o Alexandre aqui pelo setor de meio de campo. Teve a briga, a bola sobrou para o André. E o André emendou de perna direita, a bola levando muito perigo. Mas como é participativo, assim como o Jackson, o Riquelme é o grande jogador aqui dessa primeira etapa. Tentativa da jogada. Mais uma vez, recomeça ali com o Robert. Jogadores das duas equipes no aquecimento. Tá, os jogadores já vão ao aquecimento. Nós estamos com 40, chegando aos 41 minutos. A tentativa da jogada. Mais uma vez agora com o Kevin. Mas trabalhando ele, o Isaac, Kevin, com goleiro, enfim, vai tocando bola. Sabedor que está 2-0. Nós temos 41 minutos. Vai trabalhando mais o jogo, com mais tranquilidade. Enquanto o Galo Mineiro vai tentando aí, de toda forma, diminuir o marcador. Felipe está brigando com ela ali pela direita, Felipe. Trabalha com o Riquelme. Bola na área, passa por todo mundo, sai para a linha de fundo, apenas o tiro de meta.
Obrigado você da Zona Norte, Zona Leste, Zona Oeste, Zona Sul. Você do grande ABCD da Baixada Santista em todo o interior paulista. Só dá a Massa Bruta TV através da internet. Um planeta inteiraço em audiência. A emissora continua crescendo. O canal do YouTube da Massa Bruta TV. Aliás, quero convidar você, se inscreva no canal do Futebol Paulista. Recebeu a bola mais uma vez o André. A batida. Aí a defesa. E aí a bola vai para a linha de fundo. Onde eu falei? Futebol Paulista, na verdade, é a Massa Bruta TV. No canal do YouTube da Massa Bruta TV. Se inscreva aí. Você vê aí que o Raoni agora fez o arremate. A bola foi para a linha de fundo. Felipe na cobrança. A devolução era para o próprio Felipe na tentativa do André. Como briga também o André ali na meia. Riquelme. A deixadinha foi um pouco forte, mas conseguiu evitar a saída de bola. E agora sim, agora ficou aberto, hein? Vem descendo a ladeira o João Rafael. E aí foi desarmado. O David, mudou o panorama agora na área técnica aí dos dois treinadores, hein, David? Ah, continua a mesma confiança aqui no banco do Red Bull Bragantino. Claro, as instruções prosseguem para corrigir essas questões de buracos defensivos. Mas o time, o banco de reservas, de maneira geral, está... saciado, né, com o que o time do Red Bull Bragantino apresentou nessa primeira etapa, ainda mais com os 2-0. No caso do banco do Atlético Mineiro, o professor Daladé balança de um lado para o outro, caminha meio preocupado, né, sem saber muito o que fazer em relação à correção dessa primeira etapa. Afinal, está tomando de 2-0. Talvez a parada aí do intervalo, né, no momento que ele vai poder passar instruções e quem sabe mexer, possa ser muito mais interessante do que esse momento de dar instruções no jogo. Aí agora o jogador caído, o Lucas, é o do Red Bull Bragantino. E a confusão, calma aí, antes o David. O David, a confusão estabelecida aí no gramado. Depois de uma jogada ali com o Raoni no meio campo, que o jogador do Atlético Mineiro acabou pegando ele, formou-se um bolo ali de jogadores do Red Bull Bragantino para cima do atleta do Atlético Mineiro. Subiu o cartão, confesso que eu não vi para quem foi. O Raoni tá buscando alguém ali no meio do Atlético Mineiro para tentar... conversar, enfim, alguma coisa. Tá bravo o Raoni, tá sendo amparado pelos companheiros e a arbitragem vem ali para dar cartão amarelo para ele também. Momento de confusão no jogo. Pintou um cartão amarelo ali no meio e agora um deve ser pro Raoni, né? Agora pro Raoni. O outro deve ter sido pro Vitinho, viu, David? O camisa número 5 do Atlético Mineiro. Confirmo para você já. Porque na verdade o que aconteceu na jogada é que a falta havia sido marcada pro Atlético Mineiro e na sequência houve um entreveiro ali entre Vitinho e Raoni que gerou toda essa confusão e aí o árbitro teve que intervir. Eu acho que o cartão amarelo foi pro 5 Vitinho e também pro 5 Raoni. Confirmo já e aproveito para falar mais 3 de acréscimo. Teremos, portanto, 3. O árbitro prometendo até 48. Aliás, tá por conta da arbitragem, né? Do desconto. Ou do acréscimo, não é desconto, acréscimo do árbitro, né? Porque passamos já de 45 minutos. Tentativa do João Rafael, sempre ele. Na descida ali pela esquerda. Tá vencendo por 2-0 o Red Bull Bragantino. Boa jogada. E aí chegou ali o Jackson. Em cima do Izep. E o árbitro deu a falta. Vai vencendo 2-0. Você com total exclusividade na Massa Bruta TV. Du? Pois não? Só para confirmar aí, camisa 5 realmente do Atlético Mineiro. Vitinho foi quem tomou o cartão amarelo naquela confusão. Tá bem de olhos aí o Lucas Carneiro. Na verdade, pegou meus óculos. Né? Só como é multifocal, ele fica tirando e colocando. Eu não ia contar não, mas contei. Quase um binóculo. Que coisa, hein?
Tentativa da jogada em cima do João. Mais uma vez o árbitro da partida acabou marcando a falta. É, o jogo ficou quente nesses minutos finais, né? Cartões amarelos distribuídos para ambos os lados. Teve uma pegada forte aqui do Jackson em cima do Izep também. Tem que manter a cabeça no lugar o Red Bull Bragantino, porque fez um bom primeiro tempo, vai vencendo por 2-0 e tem que se segurar aí nesses segundos finais de primeira etapa. A falta para o time do Atlético, João Rafael. Vem para a cobrança, tentativa de diminuir o marcador. Temos 47. Bola na área, o cruzamento está vivo e o gol! Atlético, Tomás Camisa, número 9, a cobrança da falta, aí não deixou sair não, ela fica no bate-rebate, ele estava no lugar certo, na hora certa, veste a camisa, número 9, mete pro fundo do gol, diminuindo o placar. Agora, Red Bull Bragantino tem 2. O Atlético diminui um quando termina o primeiro tempo, Gabriel Furlan. Primeiro detalhe do gol, David. Detalhe é que no lançamento, que foi para a segunda trave, né, para o segundo pau, o jogador do Atlético já poderia ter finalizado de cabeça de primeira. A jogada vem trabalhada, então esse primeiro toque vem para trás e aí chega o Thomas conseguindo completar a jogada dentro da área, fazendo o gol com o pé direito, diminui o marcador. Resultado que vai sendo importante. Melhor ter o 2-1 do que o 2-0 nessa ida para o intervalo, o time do Atlético Mineiro. Beleza! Tá aí o Thomas no lugar certo, na hora certa, diminui o placar. Daqui a pouco nós vamos com David Xavier, já com os nossos convidados. Diga aí, David. Personagem aqui para falar conosco, André, camisa 9 da equipe do Red Bull Bragantino. André, primeiro que eu queria que você falasse dessa primeira etapa, a tua avaliação do desempenho nessa estreia, né, nesse primeiro tempo diante do Atlético Mineiro, e depois do teu gol, cara. Que golaço, a plástica do movimento, como a bola entrou, o que se passa na cabeça de um jogador quando vai fazer um lance desse? E próximo prêmio Puskas, me chama que eu vou? É, muito feliz, né, pelo meu gol hoje. É, fui feliz no lance, é, fruto de muito trabalho tanto meu quanto da equipe, que também sem eles também a bola não chegaria em mim. E muito feliz, só agradecer a Deus e a minha família. E sobre o jogo, é, começamos muito bem a partida. É, acredito que fomos melhores que o Atlético Mineiro. É, fizemos 2 gols, aproveitando a oportunidade. É, infelizmente, tomamos um gol agora em um mole nosso de bola parada. Mas agora é voltar pro vestiário lá, ver que o nosso treinador tem para falar e voltar melhor pro jogo e garantir essa vitória aqui dentro de casa, que é super importante para o campeonato. E rapidinho, o que se passa na cabeça quando vai fazer um lance desse? Ah, vou tentar, vou arriscar para ver o que acontece ou não? Vou fazer para fazer o gol? É, tanto nos treinos, eu costumo sempre fazer gols assim, é, tanto é uma especialidade minha, é, treinamento e confiança também faz parte para fazer esse gol. E somente agradecer a Deus, muito feliz. É, esse gol vai para minha mãe, para meus pais, é, que sempre estão comigo, e só agradecer a Deus e voltar agora focado para o segundo tempo. Perfeito, valeu André, bom de fala e também bom com o pé, jogador aí da equipe do Red Bull Bragantino nessa vitória parcial por 2-1. Dando entrevista para um grande repórter, né, David? Exatamente, estamos aqui buscando fazer se o melhor é que você trabalho me possível. Entendo. Um dos maiores que eu conheci. Que beleza, grande David que sacanagem, Xavier. Sacanagem, mas eu entendo perfeitamente. Beleza, maravilha. Comercial, um intervalo antes da gente. Tá aí, é pra você, portanto, em intervalo de jogo. Nós vamos a um breve intervalo, voltamos já já com você com os comentários do que foi este primeiro tempo de jogo de Red Bull Bragantino 2, Atlético Mineiro 1. Você viu aí o Red Bull Bragantino. André marcou o primeiro, aí o segundo pro Alexandre, o Thomas fez o gol do Atlético Mineiro, portanto, 2-1. No canal
da Massa Bruta TV, Brasileiro Sub-20, com total exclusividade. A mudança da casa trouxe um entusiasmo maior para os meninos, né? E com isso, a adaptação da vida escolar. A maioria nunca estudou em escola particular e trouxe uma ansiedade para eles. Eu não vou dar conta, Luciana, eu não consigo. Mas o clube montou toda uma estrutura para adaptar esse momento de transição escolar, né? Então, ganhamos mais duas pessoas na parte pedagógica para estar acompanhando a parte de estudos. Vem o Paulo para cuidar da parte de exatas e a Bruna para cuidar da parte de humanas e linguagens. Bom, a parceria começou com uma visita que recebemos aqui do Vitor, da Luciana, aqui no colégio, para conhecer nossa escola. Essa parceria é muito importante para nós, do colégio, porque ela traz visibilidade para a gente, ela traz uma marca aí muito forte, que é a marca do Red Bull Bragantino, vinculada ao nosso nome, o que nos traz muito orgulho, muita satisfação. Nos traz também a oportunidade de trabalhar com esses alunos, que são atletas, que têm esse objetivo muito claro para a vida deles, né? Mas que a escola pode contribuir com um ensino de qualidade, um ensino acolhedor, um ensino onde se valoriza o respeito, se valoriza o relacionamento, um relacionamento sadio dos alunos. E é isso que eu acho que o Colégio Populus consegue mais agregar para os atletas do Red Bull. Deixar de citar o quanto a escola, né, a Populus, se empenhou para estar recebendo esses meninos na questão da adaptação. Então foram feitas sondagens, tanto na escola quanto aqui, pelos professores, para ver aonde estavam as lacunas propriamente ditas, dos que já estavam e dos que estavam chegando, para fazer um plano de intervenção. Então, os meninos hoje já estão mais aceitando mais esse novo desafio. Eles estão vendo que é capaz, sim, de acompanhar um ensino particular. Ah, eu acho que o dia a dia está sendo bem corrido, mas foi o que eu escolhi. De manhã a gente vai para a escola. Eu gosto muito de ir, que o nível é muito bom. A gente entende bastante o que os professores têm para dizer. E depois a gente treina, né, de tarde, depois tem estudo de noite. A rotina acaba ficando bem corrida, mas mesmo assim dá bastante tempo para descansar. A gente consegue adquirir os conhecimentos do treino e da escola, tudo certo. É uma fase de adaptação bem difícil, né, porque rotina de estudo, o estudo mais pesado da escola, da minha escola antiga, era muito mais leve. Mas eu estou me adaptando bem, né, a escola é bem estruturada, eu gostei muito da estrutura. Estou me adaptando bem nessa rotina de estudo longo. A carreira do futebol é bem ingrata. Às vezes nem os melhores conseguem alcançar o objetivo. E para mim uma estrutura melhor de estudo vai me alavancar bastante no meu futuro. Por exemplo, eu não dou certo no futebol, eu tenho um estudo básico, pelo menos para mim conseguir tirar um diploma para entrar no serviço bom. Isso para mim, sem comparações, é uma ótima estrutura. O Colégio Populus está completando 20 anos de fundação aqui na cidade de Atibaia. Nós estamos localizados aqui no bairro do Alvinópolis. Nós temos uma estrutura de alta qualidade, com bastante segurança, quadra coberta, salas climatizadas, projetores multimídia, uma tecnologia assim, que ajuda bastante no dia a dia das aulas. E a gente atende alunos a partir de um ano e meio, né?
a parte da educação infantil, ensino fundamental, séries iniciais, séries finais, o ensino médio. Nós temos também o pré-vestibular e os cursos técnicos do período da noite também. Então, uma escola bem completa, uma estrutura ótima para os alunos e uma proposta pedagógica, como eu disse, que além de uma qualidade de ensino, preserva muito o desenvolvimento social, o desenvolvimento da inteligência emocional dos alunos. Então, se estiver procurando uma escola, traga o seu filho, venha conhecer o Colégio Populus, tenho certeza que você vai ficar encantado com o nosso trabalho. Estamos de volta com você aqui direto de Jarinu para você acompanhar o futebol maior junto com a gente. Eu vou deixar você na boa companhia do Lucas Carneiro e do David Xavier e voltamos já já com as emoções para o segundo tempo de Red Bull Bragantino 2, Atlético Mineiro 1. É um primeiro tempo onde o Red Bull Bragantino conseguiu aproveitar suas oportunidades, abriu o placar numa bela jogada que teve início aqui pelo setor esquerdo com o Jackson, né, a participação do Felipe, que por algumas vezes inverte de posição com o Raí. Dessa vez ele estava muito aberto ali pelo setor direito, viu muito bem a ultrapassagem, a chegada do Riquelme, e o Riquelme teve toda a tranquilidade para puxar para a perna esquerda, para fazer o cruzamento e encontrar o André e conseguir abrir esse placar. Aí o André, que dominou com o peito, a bola acabou subindo e ele numa meia bicicleta, ali numa puxeta, conseguiu fazer um belo gol, conseguiu abrir o placar pelos lados do Red Bull Bragantino. O Red Bull Bragantino conseguiu marcar esse gol no momento onde o Atlético Mineiro começava a se encontrar no jogo, começava a tentar criar oportunidades, tentava chegar aqui pelo setor direito com o camisa número 7, o Caio Maia, o Kaique também se apresentando bastante, o Vitinho também, o camisa número 5, chegando por esse setor, e aí conseguiu o Red Bull Bragantino abrir o placar nessa boa chegada ali, nesse bom Jackson, essa boa visão do Jackson, né, no momento que vemos os melhores momentos, a cobrança de falta ali do Júlio César, onde tentou surpreender o sistema defensivo do Red Bull Bragantino, aí a jogada onde o Vitinho teve a oportunidade de finalização e chegou ali travando o Raoni, e aí o momento do gol, né, a ultrapassagem do Riquelme, o passe do Felipe, ele que tentou o drible, puxou para a perna esquerda, faz o cruzamento, enxerga muito bem ali entre os zagueiros o André, domina com o peito e de perna direita ali, uma meia bicicleta, faz um belo gol para o Red Bull Bragantino, né? Mais uma vez aí o detalhe do passe do Felipe e a ultrapassagem do Riquelme, a jogada individual do camisa número 8 do Red Bull Bragantino e o primeiro gol da partida marcado pelo André. Conseguiu fazer esse gol o Red Bull Bragantino e não sofreu ali atrás, defensivamente se portaram muito bem aí, tanto o Isaac como o Kevin fizeram um bom papel, né, com a ajuda do Jackson e também do Danilo Santos. Danilo Santos também por algumas vezes puxa para o setor de meio de campo, no momento que a gente observa ali a boa jogada do Izep, né, o camisa 10 do Atlético Mineiro, ele que puxou e finalizou de perna esquerda, obrigando o Joaquim a fazer uma grande defesa, né, bola rasteira, quica, a bola quica muito próxima ali à meta do goleirão do Red Bull Bragantino, e o Joaquim faz uma ótima defesa. E aí o momento do segundo gol do Red Bull Bragantino, falha na saída de bola do Red Bull, do Atlético Mineiro, essa bola no meio, né, no pé do Riquelme, que acaba ali sem querer, meio que sem querer, dando passe para o Alexandre, que se aproveitou muito bem e marcou o segundo gol da equipe do Red Bull Bragantino, né? Observa mais uma vez ali a saída de bola, tentou o Renan dar o passe, acabou jogando nos pés do Riquelme, e o Alexandre, muito inteligente, muito concentrado na jogada, conseguiu ali tomar a frente do zagueirão do Atlético Mineiro e ampliar o placar para 2-0. No finalzinho do primeiro tempo, o Atlético Mineiro começou a soltar um pouco mais, começou a tentar criar mais oportunidades. Aí o lance e a finalização do João Rafael, camisa número 11, né, que contou com um desvio. E uma jogada de bola parada, né, num lance onde o Atlético Mineiro fez uma jogada ensaiada, né, bola lançada na segunda trave, aquele desvio para dentro da área e todo ali o oportunismo do Thomas, mandando essa bola para o fundo da rede de perna esquerda. O Thomas, que foi muito bem marcado
nessa primeira etapa, né? Um bom jogador. Nós observamos até na nossa arquibancada virtual aqui, no início da transmissão, o apelo da torcida pelo Thomas, camisa número 9, né? Que é um jogador que tem muita mobilidade no comando de ataque, e no momento que nós vemos o gol aí do Atlético Mineiro, a cobrança de falta do João Rafael na segunda trave, tem o desvio ali para dentro da área e o Thomas, livre de marcação, manda a bola pro fundo da rede. Me pareceu ali que o desvio foi do Dudu, camisa número 3, que faz esse desvio de cabeça para dentro da área pro Thomas, que estava dentro da área e consegue diminuir o placar. Eu dizia ainda antes da cobrança, né, que o Red Bull Bragantino precisava manter a concentração nesses minutos finais, fazer um bom primeiro tempo, era superior, e ali numa cobrança de bola parada acaba tomando um gol, gol esse que coloca o Atlético Mineiro de novo na briga, né, um 2-0, a pressão ia ser ainda maior pelos lados do time visitante, gol que dá um ânimo maior, né, para o intervalo. O seu treinador, o Guilherme Dalla Della, tem aí totais condições de tentar ajustar o seu time, ajustar as suas formações. Vamos aguardar, aí teremos alterações nas duas equipes, vão voltando tanto o Atlético Mineiro como o Red Bull Bragantino, e daqui a pouco daremos início para esta grande segunda etapa. Por enquanto, Red Bull Bragantino 2, Atlético Mineiro 1. Sem mexidas. Então não teremos alterações tanto pelos lados do Red Bull Bragantino como pelos lados do Atlético Mineiro. Tá aí para você, na boa companhia de Lucas Carneiro, David Xavier. Red Bull Bragantino é o mesmo para a segunda etapa, o Galo Mineiro também. E nós temos aí autorização do árbitro da partida para o início deste segundo tempo. A bola rolando para você, amigo torcedor. Novamente te peço atenção, devolvo tudo isso para você na emoção do futebol. Caio Ribas tentava a jogada por ali, o Arthur mandou voltar. Teve só a confirmação. Red Bull Bragantino, são 3 cartões amarelos, né? Isaac, o Raoni e nós temos também o Danilo, né? É isso? Daqui a pouco a confirmação do David Xavier. De volta, Dô, só estava me reposicionando aqui, mas ouvi o que você falou, exatamente isso, 3 cartões amarelos, o último levado agora pelo Danilo Santos, lateral direito, camisa 2 da equipe do Massa Bruta. Nas minhas anotações, o Vitinho número 5 e também o número 9, o Thomas, também são jogadores amarelados pelo lado do Galo. E aí a tentativa da jogada com ele, o Alexandre. Ficaram pedindo a falta ali, o árbitro não deu absolutamente nada. Comecinho de jogo para você nesse segundo tempo. Você junto com a gente, na emoção do futebol. Raoni tentava jogada ali pelo meio, o árbitro da partida está dando a falta de ataque do Galo Mineiro. O Lucas, e o gol do Atlético Mineiro saiu depois desse lance em um momento importante, né? No finalzinho do primeiro tempo, então deu para diminuir o placar e conversar bastante com o treinador, né, Lucas? Ah, exatamente, gol importante que dá um ânimo maior para a equipe que vai perdendo por 2-0. Perdia por 2-0, né? Conseguiu buscar um gol no último lance da primeira etapa, né? Tanto é que o árbitro dá a saída de bola para o Red Bull Bragantino e já termina o primeiro tempo. E eu dizia no comentário, né? Antes da falta, o Red Bull Bragantino precisa ter um pouco mais de atenção, um pouco mais de concentração para não sofrer esse gol nos minutos finais. E foi o que aconteceu. Méritos totais do Atlético Mineiro, méritos totais do Thomas, camisa número 9. Thomas, que fez um gol, porque estava ali, né? Veste a camisa 9, estava no lugar certo, na hora certa, meteu para o fundo do gol. Tem falta ao Galo Mineiro. Quem vem lá, David? Camisa 11. Sempre ele, João Rafael. É o atleta da bola parada aí pelo Galo Mineiro.
Pé direito na bola, bola na área, ela foi direta, né? Meteu um soco nela, o Joaquim aí na volta. O arremate, mas meio desequilibrado. Acabou perdendo a oportunidade mais uma vez. O Atlético era o Izep, que estava ali para a tentativa do cabeceio. Comecinho da segunda etapa, apenas 3 minutos. Bom jogo de futebol para você, amigo torcedor que curte e acompanha a Massa Bruta TV. Canal que mais cresce em todo o Brasil. Tentativa do lance mais uma vez. O árbitro dando a falta agora de ataque da equipe do Red Bull Bragantino. Comecinho do segundo tempo e mais uma vez os jogadores, né, suplentes, reservas aí das duas equipes, novamente em aquecimento. Jogada mais uma vez do Atlético. E a jogada com o Vitinho. Não deu em absolutamente nada. O próprio Vitinho tenta a articulação da jogada por ali. Caio Maia, Júlio César. A bola vai passando de pé em pé. Meteu a cabeça na bola. Cobrança do lateral. Recomeça tudo com o Robert. Como eu disse para você, o Galo acabou diminuindo o placar no finalzinho do primeiro tempo, que é tudo de bom.com. Agora ia tentar o domínio da jogada ali, o Caio Maia. Bola tocou na mão, o árbitro da partida, Gabriel Furlan, estava perto do lance, acabou marcando. Tentativa da saída de bola do Red Bull Bragantino, acaba ganhando o lateral porque houve um desvio no jogador do Atlético. Partida 2-1, segundo tempo de jogo para você. Semblante que era de confiança, maior confiança, né, na primeira etapa, quando o Red Bull Bragantino conseguiu construir 2-0. Agora volta a ser de concentração, não digo preocupação, mas claro, está 2-1, o Atlético Mineiro ainda está no jogo, então volta a ter total concentração, time do o banco de reservas, principalmente do Red Bull Bragantino. Olha, boa jogada do Felipe. A inversão foi lá para a direita, o arremate explode na zaga. E aí, mais uma vez, o árbitro da partida acaba paralisando, marcando ali a falta. Jogador do Red Bull Bragantino caído lá atrás, o Kevin, zagueiro camisa 4. Jogo parado para o atendimento dele. Tá ali o Kevin. Tá caído por ali. Brasileirão Sub-20, na Massa Bruta TV. Quer comprar a sua camisa oficial do Red Bull Bragantino? Conheça o Red Bull Shop Brasil, redbullshop.com.br. Produtos oficiais do Red Bull Bragantino. Tá aí, é pra você. Du. Oi. Só corrigindo, Raoni, camisa 5, era quem tava caído sentindo, já se levantou, tá mancando um pouquinho, mas pelo jeito vai voltar pro jogo, nenhum problema grave com ele. Raoni, então, camisa 5, sendo atendido fora de campo. Raoni tava caído ali. Grande, aliás, a sua barba está parecendo do Raoni, não é esse aqui que está no gramado. Um amigo que nosso. Tá, é um amigo nosso que narra futebol. Ruivinho é igual. Que beleza. Um abração ao grande Raoni Pacheco. Bola aqui.
no campo de defesa. Professor William agora falando bastante, organizando o time do Red Bull Bragantino nessa segunda etapa, que mantém menos posse de bola em relação ao primeiro tempo. Ele que é jovem, tem 30 anos, aí o técnico William Batista, chegou ao Red Bull Bragantino em fevereiro deste ano, né, vindo aí do Vasco após a disputa da Copa São Paulo. No Vasco chegou a ser campeão carioca da categoria, disputou a Copa São Paulo, esteve fazendo o clássico da Copa São Paulo contra o Flamengo, mas de Guarulhos, a sede lá em Guarulhos. O Vasco, do professor William, venceu o Flamengo de Guarulhos por 1-0, e classificou e eliminou a equipe do Flamengo de Guarulhos da competição. O professor também soma passagens por Sumaré, Esporte Clube São Bernardo, Guarani, Atibaia, Rio Branco, Chapecoense e América Mineiro, é natural de Campinas. Esse é o histórico, com apenas 30 anos aí do técnico William Batista, comandante do Red Bull Bragantino. Beleza, maravilha. Estudou hoje, David, né? Não, ele estuda sempre, mas hoje foi um pouquinho mais. Olha o Red Bull Bragantino, meteu a bola lá na frente. Mas era um deserto, né, de companheiros por ali, não deu em absolutamente nada a jogada quando vem o Raoni. Abertura da jogada para o Felipe. Felipe gosta dessa inversão de jogada, veio no cabeceio. O André, que tem gol na partida, cabeceou. Mas ficou fácil para defesa do Robert. Odu. Oi. E só para complementar em relação à Copa São Paulo, né? Esse time do Red Bull Bragantino que disputou a Copa São Paulo fez 4 jogos e saiu invicto. Como assim? Futebol permite essas coisas, né? Foram 4 jogos, 3 vitórias e 1 empate, caindo nos pênaltis, caiu nas penalidades para a equipe do Taubaté na segunda fase. E você vê aí o detalhe do banco de reservas, os treinadores trabalhando e trabalhando um bocado. Descia o Galo por ali, acabou sendo interceptado. Tem mais dificuldade, né, Lucas? Agora nesse comecinho de primeiro tempo, temos 10 minutos, não conseguiu chegar, né? O bate-papo com o William Batista foi bom no vestiário, hein? O Red Bull Bragantino volta um pouco mais fechado nessa segunda etapa. O Atlético Mineiro vem tendo dificuldades de criação, vai tentando aqui algumas vezes pelo lado esquerdo com o João Rafael, ora pelo lado direito com o Caio Maia. Aí o Red Bull. Olha o Red Bull, boa bola! E o Robert! Arrojada acabou. Ih, rapaz, mais um erro. Saída de bola, mas acabou dando certo. Conclua, o Lucas. Vai tendo dificuldades o Atlético Mineiro nessa criação, né? Vem sendo muito bem marcado o Izep, camisa 10. O Thomas também é autor do gol, tem sempre uma atenção especial dos jogadores do Red Bull Bragantino. Por enquanto, muito bem postado o Red Bull. Vai tentando subir na bola, teve uma boa oportunidade agora com o Raí, camisa número 11. Tentou a finalização para a boa defesa do Robert. Ele limpou bem o lance. A tentativa da jogada aí com o Izep. O Izep parou, prendeu. Pode jogar aqui na esquerda. Onde está o garotinho Júlio César? Olha o Júlio. Passou pelo primeiro. Apertado e achou o João Rafael ali na área. O cruzamento, Jackson estava por ali. Meteu a cabeça na bola, tirou o perigo. Condecia o Galo. Tentou uma jogada de efeito ali, acabou perdendo a oportunidade. O Atlético Mineiro agora chegou com mais perigo, né? Como disse o Lucas Carneiro. Tá marcando um pouco mais forte o Red Bull Bragantino. Agora nesse segundo tempo temos 11 minutos. Aí o detalhe, quando o Izep tem essa liberdade de levantar a cabeça e partir conduzindo essa bola para o campo ofensivo, saem boas jogadas do Atlético Mineiro. Precisa encostar nesse camisa 10, forçar essa marcação, não dar liberdade, porque ele é um jogador muito perigoso. Quase joga contra o patrimônio agora, hein? Rapaz. Pode concluir, Lucas. Foi só um susto. Foi um susto na tentativa do Kevin ali de fazer o corte, mandou a bola contra o patrimônio, ela pegou um efeito, quase morre dentro do gol, escanteio para o Atlético Mineiro. Acertar um pouquinho mais a medida do pé. Beleza. Maravilha. E começa o jogo o Atlético Mineiro, Robert. Du, oi.
Legal falar também que o dia de Red Bull Bragantino está só começando, né? Com esse jogo do Campeonato Brasileiro Sub-20 aqui em Jarinu, Red Bull Bragantino e Atlético Mineiro. Isso porque mais à noite tem estreia também na Copa Sul-Americana. O Red Bull Bragantino enfrenta a equipe do Coquimbo Unido do Chile, jogo válido pelo Grupo H da competição, hoje no Nabi Abichedi, às 21 horas. Esse grupo, que é formado, além de Red Bull Bragantino e Coquimbo Unido do Chile, tem o Racing de Avellaneda na Argentina e o Sportivo Luqueño do Paraguai. Estreando hoje, então, o Red Bull Bragantino em torneio internacional na Copa Sul-Americana. Beleza. Caio Maia. Vem na descida, pode pintar a batida daí. Ele tentou o toque, o goleirão não deu rebote no arremate do Izep. Uma descida muito rápida do time do Atlético Mineiro. Estava esperto ali o Joaquim, não deu rebote. Quase, quase empata o jogo, hein, Lucas? É, o detalhe é que estava totalmente aberto o sistema defensivo do Red Bull Bragantino. Um bom contra-ataque puxado pelo Caio Maia. A bola ficou livre para o Izep fazer a finalização. Ele que tentou a chapada, não pegou com tanta potência como desejava. E o Joaquim fez uma grande defesa. E você viu na imagem recuperada do nosso Jefferson Augusto Reis, o Borel. Mexidas no galo já já. Daqui a pouco a mexida. Deu certo. Não deu não, porque o árbitro da partida deu um toque de mão ali, Lucas. É, exatamente. Deu toque de mão do atleta do Atlético Mineiro. Me pareceu o camisa de número 8, o Caio Ribas. E acabou sendo impugnado o lance. Falta pro Red Bull Bragantino. Você, David. Vamos lá. Mexidas no Atlético, saindo o camisa 8 do Atlético, Caio Ribas. Entrando o camisa 16, o Zé Felipe. E vai entrar também o camisa 20, que é o Atirson, no lugar do camisa 11, o João Rafael. Então entrando o camisa 16, o Zé Felipe, no lugar do camisa 8, o Caio Ribas. E entrando também o camisa 20, Atirson, no lugar do camisa 11, o João Rafael. Tá certo aí a alteração no galo. São duas alterações em campo. Atirson e o Zé Felipe deixaram o gramado. Caio Ribas e o João Rafael. Aliás, brincando com nomes, Atirson, Riquelme, Raí, o que esses caras jogavam na brincadeira. Não é brincadeira, não. Mas essa garotada tem muito futebol pela frente ainda. Olha, boa bola do Atlético com Caio. A batida quase joga contra o patrimônio. O Caio Maia desceu com tudo. Que lance, que lance, que lance do Atlético. Reveja aí, ó. A ligação, ele pega em diagonal, encara a marcação e bate. E aí na tentativa o Danilo Santos foi providencial, mas quase marca contra por ali, mas de qualquer forma evitou que seria o gol de empate do Atlético. Ele fez um gol praticamente, né? Ele tira o gol do Atlético, o Isaac, muito comemorado aqui pelo banco de reservas do Red Bull Bragantino, porque no que ele tira um gol do Atlético, ele obviamente faz um gol, né, pro time do Red Bull Bragantino, impedindo essa ótima oportunidade que teve o Atlético Mineiro. André, nesse momento, caído, recebendo atendimento, por isso o jogo parado. É, na sua telinha aí, tá a imagem do André sendo atendido. Tá aí para você, caído, sendo atendido, tem escanteio. O Atlético Mineiro, Brasileirão Sub-20, na Massa Bruta TV. Atenção, Massa Bruta! Seja sócio torcedor do Red Bull Bragantino e garanta seu ingresso para todos os jogos no Nabizão sem qualquer custo extra. Acesse redbullbragantinoexperience.com e conheça os planos disponíveis. Tá aí para você a cobrança do escanteio do Atlético. Tentativa do gol de empate, soco na bola, ela volta, pode pintar mais uma vez de primeiro cruzamento. Deu tudo certo. Vem para o arremate. O Júlio César pegou de primeira, não houve desvio, apenas o tiro de meta. Vem alteração no Red Bull Bragantino, não. Tá, o André voltando. O André voltando, era o que eu ia dizer. Aproveitar e passar mais uma agenda aqui do Red Bull Bragantino, porque nesse final de semana começa também a disputa do Campeonato Paulista Sub-15 e Sub-17. Jogos às 9 e às 11 da manhã. Red Bull Bragantino enfrenta o SCA Brasil lá em Santana de Parnaíba, nas duas categorias, iniciando a caminhada também das categorias de base Sub-15 e Sub-17 no Campeonato Paulista. Tá aí para você o David Xavier.
Não escapa absolutamente nada. A descida do Alexandre. Ele briga ali. Na direita, na descida do Red Bull Bragantino. Acaba ficando com o lateral, o Atlético. Partida 2-1. André e Alexandre marcaram para o Red Bull Bragantino. O Thomas marcou para o Atlético. E a bola fica para a lateral. Kaique cobrou rapidamente. Vitinho. Olha o Vitinho aí. Acaba trabalhando com Caio Maia. Mas aí foi interceptada a jogada. Massa Bruta TV, sua nova opção em transmissão esportiva. Também no Campeonato Brasileiro. Sub-20 para você. Tem muito futebol pela frente. Tentativa da jogada. Com ele que entrou agora há pouco, o Atirson. Jogando aqui pela esquerda, a bola foi muito forte e não conseguiu alcançar. Demora-se um pouco na recomposição. Daqui a pouco, mexidas no Massa Bruta. Vão entrar o camisa 13, João Vitor, mais conhecido como Tilápia, e também o camisa 23, Yuri Lelis. Chegar o Tilápia aí. Para a jogada. Olha o André. Tocou para o Rai. Vem descendo. O Rai não, Raí, né? O grande Raí descia ali pela direita. Raí é aquele jogador tão querido da Portuguesa, né? Hoje, ex-jogador. O Rai. Felipe vem para a cobrança do escanteio pela esquerda. Tentando ampliar o marcador, o Red Bull Bragantino. Vai autorizar o árbitro, autorizou. Bola fechada no primeiro pau. E aí chegou meio tirando. Meio que chutando. O Danilo. E a bola pegou um efeito danado. Ô, David, já comenta o lance e já vê aí as duas alterações. Teve trabalho aí o goleiro Robert para poder espalmar essa bola. Uma bola que parecia despretensiosa e de repente ela cai com efeito. Quase uma boa... O terceiro gol que seria, né? Uma boa oportunidade acabou sendo o terceiro gol do Red Bull Bragantino. Mexidas? Então vamos lá. Saindo camisa 7 do Red Bull Bragantino, Felipe. Entrando camisa 13, João Vitor Tilápia. E saindo também o camisa 10, o Alexandre Pena, entrando o camisa 23, Yuri Lelis. Beleza, então. Tem escanteio pela direita. O Massa Bruta. Está vencendo por 2-1. Temos 22 minutos da segunda etapa, torcedor amigo. Pé direito nela, primeiro pau, passa por todo mundo de forma caprichosa. E vem contra-golpe do Galo. Boa bola. Na jogada pela direita. Caio Maia mais uma vez, agora ficou pedindo a falta. Deu apenas o tiro de meta na boa descida do Caio Maia. Você viu que desceu agora, Lucas, com perigo no contra-golpe aí, o time do Atlético Mineiro. É, leva perigo nos contra-ataques do Atlético Mineiro, é velocista, é bom jogador, o Caio Maia vai dando um trabalho danado pelo setor direito ofensivo do Galo, mas conseguiu se recompor muito bem a defesa do Red Bull Bragantino, a bola ainda tocou por último no Caio Maia e tiro de meta para o Red Bull, o jogo morno nessa segunda etapa, o Red Bull Bragantino vai tentando cozinhar a partida, vai tentando tirar o ritmo e o Atlético Mineiro tenta impor velocidade, mas vai encontrando uma forte marcação, muitas dificuldades de criação no meio de campo e por enquanto o Red Bull Bragantino vence por 2-1. E aí fica o entreveiro por ali, o árbitro da partida vai chamar a atenção da rapaziada e fala também ali com o banco de reservas, hein, David? Uma falta marcada ali do Riquelme, o camisa 8, mas...
Enfim, aqui de perto confesso que não achei falta não. A arbitragem acabou pegando a falta e bola para o Atlético Mineiro. E depois houve uma reclamação da arbitragem com o banco de reservas do Red Bull Bragantino, que claro, não gostou da marcação da falta. Claro. Olha, o Atirson tentava a jogada agenda. Por ali, ela foi muito forte. Agenda? Que beleza, aciona a agenda aí. Então vamos lá, quartas de final do Campeonato Paulista da Série 3, segundo jogo no sábado. O Red Bull Bragantino, que tem uma vantagem sobre o Grêmio Prudente, venceu a primeira partida em casa pelo placar de 1-0, agora vai decidir a vaga nas semifinais do Paulistão da 3, neste sábado, às 17h, 5 da tarde, jogando lá em Presidente Prudente. Repito, há uma vantagem de 1-0 para o Red Bull Bragantino. Paulistão da Série 3, o Massa Bruta na fase quartas de final. Anota aí na sua agenda que hoje tem Sul-Americana também, né? Exato, o primeiro que falei. Foi? E ninguém me contou nada. Com Que Bom Unido, do Chile. Que bom, então. Foi na hora que a produção então me chamou para atentar que daqui a pouco nós temos que pagar o nosso comercial. Então repita, vai. Hoje, 9h da noite, o Red Bull Bragantino enfrenta pela Copa Sul-Americana, então estreia no torneio internacional a equipe do Coquimbo Unido, do Chile. Jogo válido pelo Grupo H da Copa Sul-Americana. Isso, esse é o David Xavier. Que beleza! Tem falta o Atlético. Vitinho está próximo da bola para a cobrança. Tem também o Zé Felipe que entrou agora no segundo tempo. Eu ouvi daqui o técnico falando, Atirso. Avança, Atirso. Mais. Está dando para ouvir tudo daqui. Daqui a pouco mais mexidas no Atlético Mineiro. A batida. E vai ganhar o escanteio. A batida do Zé Felipe. São duas alterações no Atlético, né, o David? Camisa 15, Cauã Guilherme. E o camisa 18, Loubach. Nome bonito, Loubach. Zé Felipe vem para a cobrança. Do escanteio, meteu o pé esquerdo forte na bola. Tá por ali o Jackson. Mas a arbitragem deu a posição irregular. É sua, David. Vamos lá então, saindo camisa 9 do Atlético Mineiro, o atacante, o Thomas, para a entrada do camisa 18, o Loubach. Primeira alteração dessa remessa de duas alterações do Galo. E pronto para entrar também o camisa 15, o Cauã Guilherme. Só confirmar ali quem vai sair. Camisa 5, o Vitinho, inclusive já tem cartão amarelo. Então saindo camisa 5, o Vitinho, para a entrada do camisa 15, o Cauã Guilherme. Não só o Vitinho, né? O Vitinho tinha amarelo, o próprio Thomas também já tinha amarelo. Os dois deixaram o gramado. Daí a reposição do Galo, que diminuiu o marcador no finalzinho do primeiro tempo. Mas foi só, por enquanto, uma boa marcação agora no segundo tempo do Red Bull Bragantino. Olha, eu vou confessar uma coisa, viu, Du? É muito difícil ver essa numeração do Atlético Mineiro, inclusive de perto, cara. Eu, até nessas alterações, tô aqui de pertinho, tive muita dificuldade de enxergar a numeração. Obrigado por me lembrar isso. Não é fácil. Mesmo estando de perto, não é fácil. Que beleza. E quem sofreu uma cirurgia há pouco tempo? É vida fácil. Que beleza. Você, observando essa numeração de perto, ela é o quê? Ela... Que tipo de numeração e a cor? Porque quando corre que ela dá uma misturada aí, David. Então, a camisa do Atlético é preta e branca, né? Em listras transversais. E aí o número é vermelho, então não tem um destaque. Fica um número fechado, encoberto, são cores quentes, então não dá um contraste, fica muito igual. E mesmo de perto é difícil a visualização. Então, do meio para lá é quase impossível, né? Do meio campo para outro lado é quase impossível. É muito difícil ver. Olha que boa bola, a bola é boa! Tentativa do rebote. Não deu em absolutamente nada a descida. Conclua, David. Uma boa trama do Atlético Mineiro, de novo, pelo centro do gramado, né? A troca de passe que acontece e a facilidade de chegar ao gol para poder fazer a finalização.
Beleza, você viu então, pelo... Então, só para completar, é realmente muito difícil, porque é um preto que não contrasta, na verdade, com o vermelho, e fica muito difícil enxergar. Mesmo de perto, fica muito difícil enxergar. É, e quem fez o arremate ali foi o Loubach. O Loubach, que entrou agora, o camisa número 18. Parada para reidratação. E eu percebi, sabe o que, David, que eu percebi? Diga. Que pela sua explanação da camisa uniforme do Atlético Mineiro, você já foi editor, manager do São Paulo Fashion Week, né? Só era editor do PlayStation 2, de alguns uniformes, quando eu jogava a Master League lá. É, mas assim, a camisa do Atlético Mineiro é linda, tá? Muito bonita. É só a questão mesmo da numeração que não contrasta, não dá uma diferença. É, para nós que somos da imprensa, existe muita dificuldade. Esse camisa 15 que entrou agora, o Cauã Guilherme, eu achei que ia entrar o 16 de novo, o Zé Felipe, né? Porque o 5 ele é bem fechadinho ali no pezinho, então quase fecha como um 6. Aí eu tive que prestar atenção, esperar subir a placa para confirmar exatamente o número. Tempo parado, por isso eu digo para você, Campeonato Brasileiro, para você sub-20, na Massa Bruta TV. Quer comprar a sua camisa oficial do Red Bull Bragantino? Conheça o Red Bull Shop Brasil, redbullshop.com.br, produtos oficiais do Red Bull Bragantino. Beleza, maravilha, é com você, Lucas. Aí, dizendo, aproveitando esse gancho do David Xavier, se ele teve dificuldades com o 15 para o 16, imagina agora o 18, o 16, o 15 e o 10, a dificuldade que é a distância. Porque é tudo fechado, né? A numeração tudo fechada ali no pezinho, então confunde bastante, ainda mais com jogadores correndo, enfim, tem que prestar atenção dobrada mesmo. E outro detalhe, né? O 15, o 16 e o 18, não, o 10, o 15 e o 18 com chuteiras brancas. Que beleza. Aí mata qualquer um. E lembrando para você que é a estreia do Campeonato Brasileiro para as duas equipes, né? David ficou calado, eu quis dizer que você ainda não conseguiu nem decorar a característica de cada jogador, né? Exato. Beleza. Maravilha. Esse é o David Xavier. Vem o Zé Felipe. Loubach recebe, faz o giro. E acabou tirando. O perigo dali, o próprio Zé. Vem pra cobrança. Só confirma aí que eu acho que o Zé tá do lado direito, tá? Quem tá do lado esquerdo aqui é o Loubach. Aqui era o Izep que cobrou o lateral. Isso, camisa 10. E o Loubach joga do lado dele, do lado esquerdo. O Zé tá do lado direito. Mas já esteve por aqui. Sim, trocaram agora. É que o Zé, pelo que eu vi aqui, ele joga com a camisa para dentro do calção. Isso aí já facilita também uma identificação. Beleza. Olha o Izep. Que boa bola! Que pintura de jogada e vai pintar golaço! Caio Maia. Gol! Do Atlético Mineiro! Caio Maia, camisa número 7, aos 32 minutos, empata o jogo. Agora, Red Bull, Bragantino 2, Atlético Mineiro também 2. O David, o Galo empata o jogo. Resultado interessantíssimo. Para quem vinha perdendo de 2 a 0, conseguiu a diminuição do marcador no fim da primeira etapa, o que é muito importante, fez o 2 a 1 e agora busca esse empate em 2 a 2. E jogada dos jogadores que entraram nessa segunda etapa, né? O Izep, apesar de não ter entrado no segundo tempo, participando da jogada também com a sua qualidade. Cauã Guilherme, também o camisa 18, o Loubach, bola invertida e entra com velocidade. Aí o camisa 7, o Caio Maia, para poder fazer, pegar firme na bola com o pé direito e fazer o gol de empate do Atlético Mineiro. Tá aí, portanto, 2 a 2. Vem alteração no Red Bull Bragantino. Vai entrar o camisa 18, o Vitor Lucas. Meio campista aí do Red Bull Bragantino, confirmo já quem sai. Ô Lucas, e esse gol, hein, Lucas? É de um jogador que vem se destacando desde a primeira etapa, né? O Caio Maia tem muita velocidade. Sai, André.
Só confirmação rapidinho, Lucas Carneiro. Saindo camisa 9, André. Entrando camisa 18, o Vitor Lucas. Isso aí, só completando, né? O Caio Maia que vem se destacando desde a primeira etapa, tem muita velocidade, deu um trabalho danado ali pelo lado direito e novamente ali ele chegou ali uma boa trama ali do meio de campo do Atlético Mineiro. O Izeb sempre participativo, né? Quando ele, como eu dizia, quando o Izeb conseguiu dominar essa bola, ficar de frente para o lance, sempre levou bastante perigo e mais uma vez aconteceu uma boa jogada do Atlético Mineiro e o Caio Maia conseguiu receber essa bola, dominar, fazer o giro e bater de perna direita, empatando a partida. 34 minutos, está tudo igual, Atlético Mineiro 2, Red Bull Bragantino também 2, na Massa Bruta TV para você, com a emoção do futebol. Se inscreva na Massa Bruta TV. Dê like, acione o sininho, participe junto com a gente. É um grande e barato fazer futebol do jeito que você gosta. Futebol na palma da sua mão. Vem descendo o Atlético, o cara pedindo a falta ali, o árbitro não deu. Acaba deixando a jogada ali o Isaac. Para sair jogando em cobrança de lateral. Danilo foi quem cobrou. Bem no 1-2. É de boa Bragantino. Riquelme meteu lá na frente. Riquelme que fez um primeiro tempo esplendoroso. E aí a saída vibra muito os jogadores do Red Bull Bragantino. Daqui a pouco tem alteração no Galo, né, o David? Duas. Vamos tentar pegar. Que beleza. O David falou no meu ponto aqui, agora que eu estava decorando os jogadores, está mudando tudo. Quando você começa a se familiarizar, muda tudo. Que beleza. Você viu, deu um toquinho por elevação ali, o Raí, para o Yuri Lelis, que entrou também agora há pouco no Red Bull Bragantino. Bola na área. Meteu a cabeça na bola, não valia absolutamente nada. O árbitro da partida está pegando a falta de ataque do Red Bull Bragantino. Pois não, David, é com você, menino. Vamos lá, duas alterações então na equipe do Atlético Mineiro. Me parece ali o 17, o Diego Galo, uma das entradas. E o camisa 19, o Leandro Rodrigues. Um meia e um atacante. Então 17, o Diego Galo, exatamente ele. Saindo camisa 10, o Izep. Saiu então Izep, camisa 10, e entra camisa 17, o Diego Galo, meia por meia. E a entrada também do 13, né? 13 que é o Maicon. Então entrou camisa 13, Maicon, e saiu camisa meia dúzia, o Júlio César. Tá aí Lucas Carneiro, e pouco a pouco vai mudando o Atlético Mineiro. Exatamente, o Atlético Mineiro fez mais alterações, né? Com essa é a sexta mudança do Galo na partida. O Galo conseguiu buscar esse gol de empate, né? Não fez um bom primeiro tempo, foi muito bem marcado. Esse segundo tempo também continuou uma boa marcação do Red Bull Bragantino, mas as participações individuais fizeram efeito e o Atlético empata o jogo. Empatou o jogo. E tenta de novo com esse aí, o Caio. Caio Maia aqui. Acabou empatando a partida para o Atlético Mineiro, ele descia por ali, recebeu a falta e pintou cartão amarelo, David. Só confirmar ali para quem pintou. Camisa meia dúzia, né? Que é o Jackson. Oito, Riquelme. Riquelme, né? Perfeito. É o Riquelme. Tomou o cartãozinho amarelo. Falta para o Atlético. Vem a cobrança da falta. João Rafael é um dos que estão próximo ali com o pé direito. Zé Felipe, a tentativa, a batida e o escanteio. Bateu forte. Houve ali um desvio, o árbitro está dando um escanteio.
Daqui a pouco mais uma mexida no Red Bull Bragantino. Camisa 16, Cauê Nascimento. Que beleza. Escanteio pela direita. Tentativa da virada do jogo. Está preocupado ali o goleiro Joaquim. E é claro, toda a torcida do Red Bull Bragantino. Bola no primeiro pau. Deu um soco nela. Meteu a cabeça. E aí fica fácil para o Joaquim. 38 minutos. Tempo passou rápido nesse segundo tempo. Vai sair Jackson. Camisa 6 para a entrada do camisa 16. O Cauê Nascimento assim que a bola parar. Beleza. O Jackson não tinha cartão amarelo. É mais por cansaço mesmo. Correu o tempo todo, né, o David? Agora. Vai sair agora? Exato. Então, confirmando a alteração, saindo camisa 62, lateral esquerdo, Jackson, para a entrada do camisa 16, Cauê Nascimento. Repita. E Lucas, saiu o Jackson. É, o Jackson saiu, fez uma ótima primeira etapa, o segundo tempo um pouco mais apagado, vem Red Bull na bola. Pé esquerdo na bola, bola na área, pode pintar o terceiro gol do Red Bull Bragantino, chegou batendo, chegou tirando a bola para a lateral, jogada de segurança do Atlético Mineiro. A bola não chegou a sair, né? Evitou a saída de bola. Volta o chuveiro, goleirão Robert, meteu um soco nela. Jogada na esquerda do Red Bull Bragantino. Ganha o escanteio. É escanteio pela esquerda. Partida 2-2. Vem o Yuri Leles na cobrança. Bola na área, o cabeceio. Até esperou um pouco o Robert para pegar isso aí. Jogando, ganhou um tempinho por ali para tentar fazer a ligação direta. Você acompanhando o futebol, amigo torcedor. Lobach entrou pela direita ali, tá fazendo um salseiro danado. E ganha mais um escanteio. Vem o Diego Galo para cobrança do escanteio pela direita, amigo torcedor. Vem comigo, contigo, aprendi a alegria de se fazer futebol. Bateu fechado, passou por todo mundo e apenas o tiro de meta. O assistente número 2, Felipe Camargo Moraes, ficou até esperando um pouco a arbitragem ali, mas ficou apenas no tiro de meta. Lucas Carneiro, 41 minutos, Lucas. 41 minutos nessa segunda etapa, o Red Bull Bragantino acaba tomando um empate, agora vai tentando sair um pouco mais, buscando ficar novamente à frente do placar, mas vai se expondo e a velocidade dos jogadores aí que entraram na partida pelos lados do Atlético Mineiro, principalmente o Lobach, é perigosíssimo, né? Tentou esse contra-ataque aí, conseguiu se recuperar o Red Bull Bragantino, mas não tem outra opção. Precisa partir para cima para buscar esse gol da vitória, que já esteve um pouco mais perto, né? Quando vencia por 2-0. E agora se vê um jogo empatado, chegando aos minutos finais dessa segunda etapa. Beleza! Maravilha! Jogada com o Danilo. Puxou para o meio, Danilão. Abre a jogada lá na esquerda. Cauê fez o cruzamento. Foi interceptado na hora H. E pode vir contra golpe. É que só tem um jogador aqui do Atlético, né? Ô, Deviri. Ele deu um empurrão ali. Você enxergou este empurrão? Leve. Aconteceu, mas foi leve. Então tá certo. E a arbitragem acabou entendendo como uma força suficiente para marcar a falta e marcou
E mais uma vez o banco do Red Bull Bragantino não concordou com essa falta. Olha o toque. Não concordei muito também não, mas eu deixo para os comentaristas, para o repórter. Futebol é esporte de contato, né? Mas nem todo contato é falta. Às vezes você pode encostar no jogador, ter o braço no atleta adversário, mas não necessariamente empurrá-lo. E mesmo no empurrão, não ter força suficiente para derrubar. Então a arbitragem tem que analisar todo esse tipo de situação também. Beleza. Maravilha. Tentativa da jogada. Você viu que o Riquelme tentava o lance por ali. E o Atirson inverte a jogada para a direita com o Caio Maia. Sempre ele. Diego tentava por ali também, mas acabou perdendo a oportunidade. Primeira jogada, o jogo fica truncado, o jogo caiu um pouco na sua intensidade e caiu também o jogador do Red Bull Bragantino, o David. Riquelme, né? Jogador aí do meio campo do Red Bull Bragantino caído, sentindo, cansado também. E aí recebendo atendimento e o jogo parado nesse momento. Aliás, tem outro jogador lá do outro lado também recebendo o atendimento de cãibras do time do Raoni. Red Bull Bragantino. Raoni. É o Raoni. Tá caído o Raoni. Tá aí para você. Jogo paralisado momentaneamente. Tem para você. Amigo torcedor, Campeonato Brasileiro Sub-20 na Massa Bruta TV. Quer comprar a sua camisa oficial do Red Bull Bragantino? Conheça o Red Bull Shop Brasil, redbullshop.com.br. Produtos oficiais do Red Bull Bragantino. E aí tá saindo os jogadores. Na verdade, o jogador, né? Um se recuperou e tá saindo o jogador. Quem é, hein, David? Pois não, Lucas? É o camisa número 8, Riquelme, né? Que acabou recebendo atendimento. Ele já vai se levantando aqui na beira do gramado para tentar voltar na partida. E teremos 5 minutos de acréscimos. Portanto, 5 minutos. Riquelme já de volta. Eu só estava mudando meu posicionamento aqui, mas agora tudo certo. Riquelme de volta e confirma os 5 minutos de acréscimo, como levantou a placa aqui o quarto árbitro. É, rapaz, eu estava te procurando. Falei, onde está o Wally? Bola ali pela direita na tentativa da jogada do Caio Maia. Sempre ele ali. Opa! Agora foi providencial. A interceptação da jogada porque tinha por ali um congestionamento aí dos atletas na área do Atlético Mineiro, tentando o terceiro gol. E começa a jogar ali, o tempo vai passando. Estamos por conta dos acréscimos. O Gabriel Furlan deu 5, portanto iremos até 50. Fez um 2 na tentativa da jogada. A abertura. Vamos finalizar a agenda? Zé Felipe. Hã? Vamos finalizar a agenda? Bora. Campeonato Brasileiro Feminino, né? As Bragantinas estão muito bem na tabela de classificação da competição. Líder é o Corinthians, 12 pontos. Vice-líder São Paulo com 8 pontos. E é na terceira colocação as Bragantinas, o time do Red Bull Bragantino com 8 pontos, 2 vitórias e 2 empates, ou seja, invictas ainda na competição. Na última sexta-feira venceram o Santos na Vila Belmiro por 2-0. Vai nessa aí, já o completo. Olha a tentativa da jogada com o Caio Maia, sempre ele agora mais pelo meio, né? Mas não deu em absolutamente nada. Então, só para finalizar, na última sexta-feira venceram o Santos na Vila Belmiro por 2-0 e só voltam a jogar no dia 15, na outra segunda-feira, dia 15 de abril, mais uma vez fora de casa, enfrentando o Flamengo no estádio da Gávea. Mais um compromisso importantíssimo das Bragantinas. Vai muito bem, obrigado, no Campeonato Brasileiro Série A1. Cobrança do lateral do Cauê. Bola acaba saindo para a lateral, 48. Olha a bola na área, deu tudo certo, batida em diagonal, explode no travessão.
Uma bela jogada do Red Bull Bragantino. O Yuri Lelis. Que jogada, hein, David? E aí pintou o cartão amarelo, Lucas. É para um membro da comissão técnica do Red Bull Bragantino. Jogador do banco de reservas aqui do Red Bull Bragantino. Mas olha, reclamação normal. Deu uma batida no banco aqui, mas é reclamação normal de final de jogo. Vem uma bola na trave. Nada assim, não concordam com a marcação da arbitragem. Mas até aí dar um cartão amarelo achei demais. Estamos chegando aos 49 minutos. Tá mandando todo mundo para frente. Tentativa do terceiro gol do Red Bull Bragantino. Aí não deu em absolutamente nada. Tava até por ali o Yuri Lelis. Mas a bola foi mais para as mãos do Robert. Toque de bola. Ali no meio campo, fica truncado, vem tentando descer o Red Bull Bragantino. O Yuri tentou tocar de primeira por ali. Vem o Vitor. Na tentativa da jogada, um meio cruzamento por ali, acabou dando certo. Para o Robert ali. E o pessoal está pedindo o final do jogo. Quando aponta ao centro do gramado, Gabriel Furlan. E coloca ponto final no jogo. Termina a partida aqui em Jarinu. No centro de formação de atletas. Aqui em Jarinu. Um bonito complexo esportivo recebendo o Atlético Mineiro. E tá aí o empate, né? Vencia por 2-0. O Red Bull Bragantino fez 2 gols no primeiro tempo e tomou 2 gols no segundo. Só corrigindo, fez 1 gol no primeiro tempo e 1 no segundo e depois acabou tomando 2 gols. O David Xavier, fica à vontade aí para a saída dos jogadores. Daqui a pouco o David Xavier. Lucas Carneiro, é aí, é um empate, né? Exatamente, um empate que fica com um gostinho amargo, né? Deixa eu fazer uma correção, Lucas. É que o gol do Atlético Mineiro saiu no finalzinho do primeiro tempo, né? Então, fez 2-1 no finalzinho do primeiro tempo e o segundo gol agora empatando a partida. Exatamente, né? Gostinho amargo, né? O Red Bull Bragantino saiu na frente abrindo 2 gols de vantagem, acabou dando bobeira no último lance do primeiro tempo, sofreu o gol. Na segunda etapa se fechou um pouco mais, tentou ali segurar o ímpeto do Galo, não conseguiu. Caio Maia, camisa número 7, fez um belo gol, empatou a partida. Nos minutos finais até o Red Bull Bragantino pressionou, teve uma boa finalização do Yuri Leres ali no travessão, quase marcando um golaço, mas realmente o jogo acabou ficando no 2-2. E no momento que temos ali o David Xavier com a entrevista com o jogador do Red Bull Bragantino. Pois bem, Lucas, estou aqui com o jogador Riquelme, da equipe do Red Bull Bragantino. Muita luta, muita intensidade. Riquelme, qual a sua avaliação dessa estreia aí do time do Red Bull Bragantino? Estreia muito boa, né? Jogo muito, muito corrido, cansativo. A gente veio melhor no primeiro tempo, foi jogando bem, criando, fazendo o que o professor pedia, mas tomou um gol no primeiro tempo ali com o vacilo nosso. E agora é trabalhar para levantar a cabeça, que a gente pode jogar pau a pau com o time do brasileiro aí, que com fé em Deus a gente vai conseguir a classificação em vários pontos aí. Estreia é sempre diferente, né? Sempre dá um frio na barriga. Os erros estão para serem corrigidos, mas claro, o Red Bull Bragantino tem toda uma qualidade, toda uma competência para poder seguir. Afinal, é só o primeiro, só a primeira rodada do Brasileirão, não é isso? Isso, é isso mesmo. Agora é levantar a cabeça, trabalhar mais e mais. Que Red Bull não para, corre o tempo todo, então vamos levantar a cabeça, descansar e se preparar para o próximo jogo. Perfeito, tá aí o Riquelme, grande primeiro tempo que fez pela equipe do Red Bull Bragantino nesse empate diante do Atlético Mineiro na estreia do Brasileirão Sub-20, placar de 2-2. Tá certo, tá aí o nosso David Xavier.
com os personagens para esse segundo tempo. Você acompanhando tudo isso junto com a gente. E o David já vai para o seu destaque final do gramado. Perfeitamente, Edu. Então, finalizando aqui do gramado, placar de 2-2 Red Bull Bragantino e a equipe do Atlético Mineiro. Jogo com boa intensidade para uma estreia, né? Tão esperada estreia do Campeonato Brasileiro da categoria sub-20. Lembrar que na segunda rodada, que é na próxima semana, o Atlético Mineiro volta a jogar na terça-feira, às 17 horas, 5 da tarde, fazendo a sua estreia em casa. O Atlético Mineiro recebe a equipe do Goiás, enquanto o Red Bull Bragantino também vai jogar fora de casa, sua estreia então como visitante nesse Campeonato Brasileiro da categoria sub-20, joga na quarta-feira, às 15 horas, 3 da tarde, visita a equipe do América Mineiro lá em Minas Gerais. Essa é a segunda rodada do Brasileirão sub-20, tanto para o Atlético quanto para a equipe do Red Bull Bragantino. Beleza, este o David Xavier encerrando seus trabalhos no gramado. Esta grande partida de futebol, repito para você, Red Bull abriu 2-0, depois no finalzinho do primeiro tempo, nós tivemos o gol do Thomas de empate para o Atlético Mineiro. E no segundo tempo, nós tivemos, portanto, aí o Caio Maia empatando a partida. E foi só Red Bull Bragantino 2, Atlético também 2. E agora o destaque final do nosso comentarista, o nosso Lucas Carneiro. Lucas. É um gostinho amargo por parte do Red Bull Bragantino, que poderia ter saído aqui com a vitória, com os 3 pontos. Abriu uma boa vantagem na primeira etapa. Foi muito superior que o Atlético Mineiro no primeiro tempo. O Atlético Mineiro pouco atacou. Teve ali a sua oportunidade no finalzinho do primeiro tempo. O oportunismo do Thomas, uma boa jogada ensaiada na cobrança de bola parada. No segundo tempo, o Red Bull Bragantino se fechou, deu espaço, deu campo para o Atlético Mineiro. E o bom Caio Maia conseguiu empatar a partida e deu números finais à partida. Então o Red Bull Bragantino acaba saindo com apenas 1 ponto aqui nesse jogo de estreia, mas poderia ter saído com os 3 pontos, poderia ter saído com o pé direito esse Campeonato Brasileiro Sub-20 2024. Teve tudo, e é só o começo, tem muita coisa ainda para acontecer, e eu tenho certeza absoluta que isso vai acontecer e você vai acompanhar, é claro, sempre com total exclusividade os jogos do Red Bull Bragantino, tanto no Campeonato Brasileiro Sub-20, Campeonato Brasileiro Feminino Sub-20 também, e o Campeonato Brasileiro Principal, as meninas que vão muito bem, obrigado, nesta competição. Lucas, foi um prazer estar ao seu lado. Muito obrigado, Eduardo Moreno, sempre um prazer estar ao seu lado. Obrigado, David Xavier, também pela parceria, e até a próxima. Tá aí, nós vamos ficando por aqui, prometendo voltar com você na próxima oportunidade, querendo Deus. Brasileirão Sub-20 é para você, com Red Bull Bragantino 2, Atlético Mineiro também 2, com toda a equipe da Massa Bruta TV hoje, dos nossos estúdios, mais uma vez, a coordenação do nosso grande Gabriel, com toda a equipe de retaguarda, também junto com a gente, o Rafa, na assessoria aí, fazendo um trabalho excelentíssimo em todas as categorias, trazendo todas as informações. E, é claro, na parceria da Vit Produções, que tem o DNA do futebol, com a direção-geral de Patrícia Ariana, direção de imagem do nosso Jefferson Augusto Oborel. Nós vamos ficando por aqui, prometendo voltar na próxima oportunidade, querendo Deus. Tchau, tchau, Brasil! E o Pro é proteína, sabor e praticidade para sua rotina. Cada treino conta, cada suor conta, cada Iopro conta. Iopro, juntos nessa loucura. Iopro é proteína, sabor e praticidade para sua rotina. Cada treino conta, cada suor conta, cada Iopro conta. Iopro, juntos nessa loucura. Iopro.